Oi, gente! <laughs> Oiê! Gente, olha quem tá aqui comigo! <laughs> ah, amém! Não dá pra gente se abraçar fone, né? É, bateu a cabeça. Não, cabeçada. Ai, gente, tô muito feliz, amiga, pelo convite, de verdade. Já estive aqui duas vezes, e as duas pra ser entrevistada, e agora apresentando com minha amiga. Agora Eu tá desse lado. Eu admiro muito no canal... No... Podcast que eu admiro muito. Tô ah, muito feliz, amiga. amiga. Muito obrigada por ter vindo. Amei que você topou, porque eu sei que final de ano, gente, é uma correria, né? Ninguém é. tem agenda, é um caos. E eu amei que as minhas amigas toparam. Então, para você que tá assistindo aí, que não está entendendo por que a Bu não tá aqui, a Bu tá em Las Vegas, tá? Bu, beijo, é, amiga. Como fala? Competindo? Competindo, é. poker. Um campeonato de pôquer. Eu não entendo muito bem. Ela deve estar tá aí no chat, que ela tá sempre online aí. Mas ela, depois ela volta e a gente continua, então tô convidando uma amiga por dia para vir aqui apresentar comigo. E eu espero então, que eu esteja à altura, né? Porque a Bu arrasa muito. Amiga, tô Amiga, são. tô aqui cuidando do seu lugar, viu? Volta logo. Maravilhosa. Mas obrigada, amiga. Obrigada de verdade. Tamo junto. E sabem. obrigada você aí também que tá assistindo a gente mais uma semana. Já se inscreve aqui no canal, né? Não custa nada só apertar no botão, velho. Não paga nada, pelo amor de Deus. É importante. Tô esperando. Deixa o like também, que o YouTube entende que é um vídeo legal. Entrega pra mais gente. Aqui na descrição tem o link do nosso canal de cortes também, que é um canal super resumido, dinâmico, bem legal. Se inscreve lá também, que esse canal tá bombando, é maravilhoso, tá? Vocês vão gostar. Obrigada. Ela faz o marketing dela lá. Ah, sim, gente, se eu não fizer, <laughs> quem vai fazer? Mas amiga, e já segue fala... as redes também, sim, né, as do as ponto suas delas. Também, fala dela. As minhas, Mari Gonzalez, em todas as redes e do pod delas é pod delas também em todas as redes menos no Twitter que é Poddelas delas podcast e temos também a hashtag de hoje que é mil e uma tretas não pod, pod delas isso é esse match não e aí já aproveita essa hashtag para vocês mandarem perguntas para as ah, meninas sim. tá que elas vão responder aqui, amor. Manda que eu tô cheia, viu? Se vocês não mandarem, eu vou perguntar tudo. É, se tiver pergunta pra Mari também, para mim, pode mandar. Pode Mas mandar. Usa, usa a hashtag, tá? Que a gente vai olhar lá. E te, temos também o superchat são cinco perguntas e cinco pubs. Ah, tá é fixado legal. aí no, nos comentários. Lê aí direitinho. E aí, a gente lê aqui também, tá bom? Então bora. Bora apresentar as nossas convidadas. eu tô muito animada as nossas convidadas de hoje, amiga que são é... mega apresentadoras, atrizes, Sim, mães, comadres, mães, atrizes, maridas, maridas, incríveis podcasters. Gente, eu fiz uma lista, real assim, um papel, uma lista com várias questões sobre maternidade, porque eu acho que hoje eu vou aprender muito aqui. Pode tirar. de verdade. Só que eu esqueci o papel, mas tá na cabeça. <laughs> esqueci, bom, mas tá aqui, vou apresentar nossas <laughs> convidadas. Com vocês, <laughs> Thay Ale e Júlia Faria! Uh! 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 Mário, não existe, não. <laughs> Mas tá aqui, tá na cabeça. Muito obrigada pelo convite, a gente tá feliz, né? A gente queria muito vir. Ai, a gente queria mentira! muito vir Sim, aqui. Sim, de muito. É... Ai, que massa. Ai, a gente fica tão feliz. Vale. Quase deu certo, né? Logo que estreou o Mil e Uma, quase deu certo, aí a agenda não bateu. Foi por mim. Mas enfim, estamos <laughs> aqui, deu, deu certo. O importante é que agora deu. Tudo na hora certa também, né, gente? Não, é que rotina, de, é, agenda de duas pessoas é muito. é muito... E eu ainda e moro no Rio, tá ela, no ela mora em São né? Paulo, então. E como é que vocês fazem pra gravar? A gente gravou tudo de uma vez. Ah, ah tá tudo quase ah, de tudo de uma vez. É, né? em duas etapas, assim. A gente é, fez. eu vinha, ficava semana, gravava a semana, aí eu voltava. A gente fez uma primeira temporada, né? A gente começou com uma temporada de 20 episódios, então a gente gravou os 20 isso uhum. é muito bom, né? Então, fal faltam... Ah, para a logística... É, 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 ótimo. Não falta... sei quantos faltam. Faltam quatro. Quatro? Tá. Quatro. E aí é um por semana que vocês são? Toda faltam. segunda. Toda segunda às 19 horas. Porque elas também fazem o marketing. Já, da já da tá aí o link na descrição. Na verdade, sessão. a, a, a Júlia tá aqui para isso, porque <laughs> já dá um assunto é, bom. porque que a, a cabecinha da grávida, né? A cabecinha da grávida. Mas você é mais marqueteira, sim? Eu sou. A Tayla é mais esquecida, né? A Thayla é mais avoada, né? Vixe, tamo junto, então. <laughs> é. Esqueceu o papel. Já Não, genial. É minha Não, cara fazer um roteiro, Não, escrever um tudo roteiro, e esqueci. de repente, tipo. Ai, gente. É. O, o, o Instagram do meu Uma sou mais eu que faço. Ela não, é mais... mais não, totalmente. Inclusive no caso, tá belíssimo, viu? <laughs> tem muita informação. Achei legal isso. É legal, que não é só né? Vídeo, tem informação também. Vocês colocam a arte com texto. Você pegou ele desde o começo? Uh -huh, porque eu... o começo do Instagram. Você viu como a eu gente começou? Que eu estava não, não. E aí, a identidade, achei lindo. Ah, é é linda, né? Amei. A amei. gente começou mostrando. A gente falou. Como que a gente vai começar? Introduzir a o meu Iuuma para o mundo, né? Porque era tão importante para a gente. O seu, o seu, não sei como foi muito seu purpério. A gente pode até guardar isso pra você ir lá na nossa temporada 2. Ai, eu a gente vou, quer vou. muito ter você certeza. lá com a gente. É, a gente tava no, fundadas no purpério. Como é que a gente vai contar essa história? E aí a gente começou. A, a, a gente trouxe as nossas conversas de WhatsApp, que a gente trocou durante a gravidez, tenta desde as nossas tentativas. tentativas. Quando liberou, liberou. Falou, liberou e ela põe o pé pro alto, que dá certo. Todas <laughs> essas conversas que a gente tem, sabe, na uhum. nossa intimidade, a gente falou, vamos. Dividir, Dividir, porque a foi ideia. Foi assim que surgiu, então, a ideia de fazer o, o pod desse Não. jeito. Não, como foi como a gente falou, como a gente apresenta, como a gente inicia a rede social, o Instagram. Hum, é como você a gente lembra apresenta. como foi, Marida, que veio a ideia mesmo? Não sei Na se você verdade, vai lembrar. Na verdade, teve. teve... Eu, é, quando a gente começou, a gente programou tudo junto, né? Teve alguém que foi no nosso canal que falou assim, ah, tá, então vocês a Maria se engravidaram uma, uma da outra, assim, vocês assim, só acharam vocês um... <laughs> combinaram de engravidar <laughs> juntas, só acharam um pai <laughs> que foi, foi mais ou menos isso a gente já tinha os pais, na verdade, mas a gente foi programando tudo junto, ah, vai, eu tirei o dia foi para a pílula, enfim a gente programou meio que tudo junto, óbvio que aí o universo que, que, que manda, né? Mas a gente meio que programou junto tudo e aí quando começaram as nossas uh, tentativas e frustrações Sim. e carinha feliz, as coisas engraçadas, cômicas do início e depois as, coisas, as, as frustrações, né, da expectativa, não deu certo, fiz os testes de gravidez, não foi dessa vez, mas como que não foi dessa vez, eu fiz tudo certo. Enfim, quando a gente começou a trocar isso, eu sempre falava para ela, vamos escrever, porque eu tinha a vontade de transformar em dramaturgia mesmo, né, um, um curto, um longo, uma série, enfim. Porque realmente achava, era tudo muito novo e um, super fantástico na nossa cabeça até então, né? Ingênua, maravilhosa. Nossa, é fazia ingenuidade. Ideia. Mas que bom que vocês pensaram nisso antes. Ai, não, a gente é, não pensou, ela não, só falava, a gente Vamos que, escrever, escreve pra Escreve, distrai, tudo aí, escreve, escreve, sim. escreve. E aí, na verdade, enfim, as coisas foram acontecendo e isso, foi, foi, foi se tornando outra coisa, outra proporção, e foi acabando. eu, comece, quando, eu quando eu tava grávida do, do que eu. Tive Chico... no. Não, não do Chico. Antes do Chico tive ah. duas perdas, né? Eu comecei a escrever o roteiro e tal, até comecei, mas depois, enfim, tive uma gravidez super difícil, né? Então, esqueci tudo isso, deixei tudo isso pra lá. E aí, depois já, depois do neném, já tinha. Gente, nossos filhos já tinham um quê? Quando a gente resolveu tirar do papel. Mas Sim. a gente, quando a gente falou a primeira vez, eu tava vendo que você ia lembrar, você não lembra. É. <risos> é... <risos> é... Não, essa parte eu ia deixar pra você. você. Grávida, por... amor. Porque é, a ideia <laughs> é... é o pai da criança e a mãe da criança. <laughs> tá? É, que é seu pai da criança, mãe da criança, mas é, a gente trocava muito e a gente começou né, nessa onda da Taila de a gente de, a história do romantizar versus desromantizar a gente já tinha tudo romantizado na nossa muito. cabeça, né? a gente já chegou achando que Desde o começo, tudo ia vir muito fácil e, né... Tá, tá, vocês desconstruíram não, algo a gente, que vocês mesmos... É, a já... gente foi vivendo e as coisas não saem. Sim. A maternidade chega para dar na nossa cara, assim, duas controladoras, né? Que somos... Que signos vocês são? Capricórnio Ares. e Ares. Ai, minha filha, Ares. Hum. <laughs> e aí, para mostrar que, assim, vocês não têm a paternidade é assim, um, um soco na cara, assim, Sim. tipo... Você não tem controle nenhum de nada. E aí, assim, ela teve muita dificuldade né, na, na gravidez dela, vários desafios, teve depressão na gravidez. A gente fala muito sobre isso lá no meu porque coisas que a gente nunca tinha ouvido falar. A Tayla nunca tinha escutado, né? A gente até já tinha ouvido né, no, da, no, depressão no pós-parto, pós tá, né? Que é super. Mas ela... Aliás, quando desculpa, mas até fiz uma outro dia chegou uma, uma entrevista para mim e falou, ah, não, porque a gente quer falar sobre a Tayla que ela teve depressão pós-parto. É, tipo é tão comum o depressão pós-parto que mesmo eu falando as tantas vezes é. que eu tive depressão na gravidez é tão não falado, é não, Sim. enfim, não, que não as pessoas ainda a confundem com Sim. o pós-gravidez. A depressão é. pós-parto é a mesma coisa que o baby blues? Não. Não, é outra coisa, né? É. Ela... O Baby Blues, ele é ele é um... Ele é... Como é que eu vou falar isso assim, né, gente? O não Baby temos... Blues é a queda hormonal, É queda hormonal. Né? Que é or... ah, é. E então... daí você pode ter em várias intensidades. Desculpa. Não, Sim. Que é logo que depois que Ótimo. tem o bebê, né? Sim, logo é, logo depois que o bebê sim, sai, sai. então, e dentro, to, e na gravidez também, tem aquela chuva de hormônios, né, hoje no carro eu tava falando, nossa, você tá muito bem, ela falou que você não me viu 15 minutos atrás, então, é essa coisa do, dos ups and downs, dos hormônios, o tempo todo, e a gente começou sim. a experimentar um monte de sensações, e sei lá, eu tive uma briga com o Guto, né, o meu companheiro gravidona, e eu liguei para ela, e eu chorava muito, e a gente fez um FaceTime... Uhum. É, que a gente se amparou e se acolheu as duas, ela no meio dessa depressão dela e eu depois de uma discussão barrigudona assim, né, já com os hormônios a mil e aí a gente começou a conversar e, e assim a gente fazia muito FaceTime, né? Ela no Rio, eu em São Paulo e eu tava tão mal a gravidez, eu já tava quase para parir, mas a nossa diferença, ela, boa, ela falou, eu vou para aí, eu vou para aí. Foi aquela vez que ela falou: tô vendo passagem, eu vou para aí te ver se. Você... Ficar. Então, junto. Vamos se abraçar, sabe? Sim. Eu tava precisando muito de um abraço naquela hora. E aí, quando eu desliguei o, o, essa ligação com ela, eu, eu, eu escrevi pra ela falei, a gente precisa falar de trabalho em algum momento, porque daí me veio assim, caiu. Tipo, eu olhei e falei, cara, eu tô dando conta porque eu tenho você aqui. E independente, tô falando de uma discussão que eu tive ali com o pai da minha filha, mas que eu tenho um parceiro super presente. Que, Sim. né, uhum. super, super presente. Mas ainda assim tem coisas que. Eu precisava dela, sabe? Assim, era a nossa troca. Era tipo alguém que te entende, que não te julga, que é mulher como você. Que, é, tava passando é, que estava passando grávida é. como eu. E aí, depois, e aí eu lembro de falar para ela, assim, é muito mais leve porque eu tenho você. A gente precisa fazer alguma coisa porque eu tinha lido um dado que é agora eu lembro também mais ou menos, assim, é mais é 50% quase das mulheres não tem nenhuma rede de apoio no pós-parto. É nenhuma, isso que eu tava é pensando, sabia? Porque com a rede de apoio, com mãe, com amigas, com um parceiro bacana, é difícil imaginar uma pessoa que não tem. Não, que... eu já fiz um story falando, gente. Todas as mães, as mulheres que criam seus filhos sozinhos, olha só. Se eu te encontrar na que eu te dou um, te um Montão um e, ó, Eu não tô você, nem porque... falando do depois que nasce, que daí a gente o tá falando de da presença, é, eu tô antes. falando do apoio psicológico, de um amparo, de às vezes alguém só te ouvir mesmo assim, Sim. sabe? De você saber que aquela pessoa tá ali para você e que ela faz ideia do que você tá passando, porque ela tá passando por alguma coisa Sim. parecida. Porque por mais que a, que a maternidade seja muito particular, né? Muito de cada mulher, tem um, um caminzinho invisível ali que eu nem sei te dizer qual é que a gente acaba, que inevitavelmente todas nós temos que passar né Sim. por mais que ao, cada uma no seu contexto no seu cenário então ter ela ali foi muito essencial eu falei vamos fazer alguma coisa para a gente chegar em, nessas mulheres que não tem uma amiga um irmão uma mãe uma, uma rede de apoio de confiança uma, alguém para conversar alguém para ouvir elas falar em saúde, Maria, que é um grande. saúde. É, vamos, eu tenho uma ideia, vamos fazer, vamos falar, vamos fazer um podcast, vamos conversar, vamos não sei o que, só que eu falei achando que ela é ter a maior preguiça do mundo, e aí vamos, aí na hora, ela, ela, falou... Na hora ela falou, vamos embora, vamos embora, aí isso foi a gente grávida, né, e aí a gente foi tirar o projeto do papel, sei lá. A Cora tinha, gravando, a Cora tinha nove meses, o Chico oito, sete e pouco, sei lá. Nossa, é muito perto, né? Muito perto. Mas a gente Não demorou para tirar do papel, porque a gente quis fazer cenário, a gente quis fazer essa onda bem de... Feito, né? é. Não, é. Bem feito, né? Não, a gente quis fazer uma meio que uma onda, é tipo, uma, a gente queria trazer... É, uma identidade. Uma identidade, mas também a sensação de... de aconchego, de casa, sala da nossa casa, que a gente estivesse é recebendo as pessoas. É um as assunto pessoas. difícil, né? Então, é um assunto... É, é, enfim, tem... tem, tem ah, na verdade, acho que não tem nenhum episódio. Tem episódios mais leves do que outros, mas nenhum é tipo nossa, que leveza, saí maravilhosa desse episódio aqui, é tanta leveza. Não é. Que são, toca. São assuntos difíceis, em, em temas é, difíceis, então a gente queria que fosse mais aconcheg... todo o resto fosse aconchegante, né? menos entrevista, mesmo essa onda de entrevista, fone e tal, e é mais que as Caso, pessoas se sentissem né? que a, vontade, tava... né? a gente estava recebendo na sala de casa e vamos abrir uma roda de conversa isso Cê... pelo a... tema, você falou mesmo. nossa quatro mulheres, todas as nossas rodas de conversa são quatro mulheres, às vezes cinco, uhum. então era uma coisa tipo sentamos todas, é, a gente brinca é quase uma terapia em grupo assim, né, a gente sempre sai transformada, é muito louco as catarses, assim, as... como é que vocês fizeram para escolher essas mulheres convidadas Cara. Quebra-cabeça, né? Quebra-cabeça. Na verdade, tem muitas amigas, né? Amigas minhas então, que eu já conhecia, que eu já sabia dos processos, então, que se encaixavam em alguns temas. Outras mulheres que na, na, nas pesquisas mesmo uh, que a gente fazia de, de tema, aparecia muito pra gente, que a gente conhecia, que a gente admirava, que a gente conseguia chegar. Teve muitas mulheres que a gente. Tentou, que a gente não conseguiu a agenda. Então, assim, tinha coisas que vinham da gente e tinha coisas que. pessoas que vinham da nossa diretora, da Bruna, né? Entendi. Que também. Nossa diretora também, ela é muito alma, assim. aliás, ela deve ela. estar assistindo a gente, né? Bruna, ela ama muito. E ela é mulherão da porra também, mãe de dois. E ela trouxe é, é, a maternidade dela, que é muito avassaladora e potente pra gente. Então, a gente fez uma grande saladona de fruta, assim, das três. E foi fazendo um, um jogo cruzado de quem batia ou não. Mas tem muita mulher que a gente ainda quer conversar e tal. E os temas também, né? Quem, quem encaixava em uhum. qual tema. Ah, já ouvi um depoimento de, de, de fulana sobre um sei o que que achei muito forte. Ah, não, não, não. Então a gente foi. E casando com a agenda, né? Que a gente fez dez dias e dez dias de gravação. Então quem tinha dado. puxado, né? Foi a gente puxado A dois foi? por dia, foi uma maratona. É rolinha. bom que já tá aquecida, né? Foi, foi. Já eu já tava grávida. Um atrás do foi. outro. Nossa, já... mas, mas então, aqui a gente tentou fazer isso. Quando a, como a boia viajar, eu falei. E eu também ia pra Copa, né? Porque eu não sabia que eu tava grávida ainda. Então a gente falou, em novembro, vamos gravar dois. A gente faz um ao vivo e um à tarde gravado. E aí a gente passa em dezembro. Eu não aguentei. Chegava no... à noite. Eu tava assim, esgotada. Porque eu tava não, bem no comecinho, gravidez, né? eu, grávida, é, no, comecinho, no comecinho da gravidez, né? Ela fez grávida. Então, no começo. Então, eu não tava aguentando. Eu cheguei, eu acho que eu gravei duas ou, dois ou três dias. Eu falei, gente, vocês me desculpem. Aí eu falei, Bu, você me desculpa, mas você deixa eu convidar outras pessoas pra fazer ao vivo? Porque eu não vou dar conta de gravar. E isso vocês tudo. todos os dias entram ao vivo, né? Sim, então. É. E aí eu falei, tá muito puxado. Saia daqui vomitando de ficar muito tempo sem comer, porque você não come, Sim. aí você não descansa, você não consegue nada, né? Nada. Eu falei, não. Pelo amor de Deus. Então, eu imagino que deve ter sido... É, e os temas também, né? A gente vai... A gente aprofunda muito, né? Nos assuntos. E aí vai mexer em coisa nossa dentro. Nossa, e aí teve Vários dias que eu passei mal. Vários é. gatilhos. Vários dias que eu passei mal. Teve dois Meste, especificamente um que eu... Não, Porque não é só o cansaço... Um... Físico, né? mental é, não, não, também, é. de entrar no assunto principalmente. principalmente mas, mental, é. mas é muito especial ver o depoimento, ouvir o depoimento das outras pessoas, né? Não, e o de feedback. O feedback do, do podcast de vocês tá muito legal. É muito, Sim, né? Legal. Eu acho que deve ser Sim. muito legal você escutar de outras mulheres. Pô, você me ajudou. Você muito obrigada. Me, me sentir acolhido. O propósito, né? Sempre foi o propósito. Você vê que a gente não. Ai, óbvio que a gente tem interesse de vender ou de, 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 de ganhar com isso, mas assim, a gente zero vendeu, a gente zero. Inclusive escolheu... a gente que investiu, né? É, é todo o investimento nosso. nosso, então assim, o intuito era o serviço mesmo, era tipo como eu, pelo que eu passei na gravidez, pela minha solidão, né, mesmo tendo pessoas ao meu redor, tendo minha rede de apoio, é um é um processo solitário a gravidez, né? Então, Sim. e ma e para mim foi mais ainda na depressão, que eu não tinha ali, não não, enfim, não, não tinha referências, não, não sabia que que era comum, né? Não vou colocar como um normal, então era tipo cara eu preciso é, é, eu preciso acolher essas mulheres eu preciso falar para elas que elas não estão sozinhas porque o buraco fica muito mais profundo né tipo, uhum. Fica muito mais difícil sair do buraco quando você acha quando a culpa vem né quando você acha que você está sozinha naquilo tá, então lá. foi muito esse processo de serviço mesmo de chegar e acolher e abraçar e, e nesse processo que você passou da depressão é, teve algo que você quando foi que você percebeu que era depressão mesmo que você falou ah eu vou, vou tratar isso cara eu sempre fiz análise né então eu tava sendo acompanhada já desde enfim desde do, do antes desde do, do okay. da perda é... e foi logo no comecinho assim da gravidez porque eu não queria sair da cama e, e logo de, depois de eu não sair da cama, eu literalmente, é, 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 é ruim falar isso, né, mas assim, eu não tinha vontade de viver, eu queria que parasse tudo, entendeu? Porque a depressão, eu sempre julguei muito depressão, eu tenho uma irmã que é, que é depressiva, que toma remédio, eu sempre julguei muito, eu sempre falei falta de Deus, eu falava, gente, me perdoa os absurdos, tá, tô aqui já colocando que é um absurdo, eu falava, sei lá, falta de gratidão, sabe, porque eu sempre fui super feliz, super grata, e, e não importa se na, né, na, na dificuldade ou não, já perdi um pai, suicídio, mas levei, vamos embora, não sei o que, eu sempre tentei olhar do lado positivo, então, eu sempre julguei a depressão. É, até eu entender que não é nada disso, que simplesmente é uma química no seu cérebro, é uma doença. E, e quando eu me vi, realmente naquele lugar de. É uma dor física, é uma, é, é uma dor que você não sabe explicar, você só quer que pare. Só que não existe remédio para parar. Então você pensa o quê? Quero morrer. Porque você fala, cara, eu não quero viver com essa dor, essa dor eu não suporto. E é uma dor que você não sabe explicar de onde vem, por quê. O que, que tá acontecendo? Então, é e ali dentro daquele processo que era um sonho realizado. Então, tipo, a gravidez foi desejada, planejada e eu ali em cima da cama, né? Sendo que o mundo esperava que você se sentisse a pessoa mais feliz, feliz do, do mundo, mundo naquele momento, yeah. é, e O mundo e as isso, pessoas, né? essa, essa né? imagem é. De que essa é cobrança. É. Que tem que ser incrível, que a mulher tem que estar tá ali o tempo inteiro bem. É, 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 existe muito julgamento, né? Eu entendi que as mulheres estão sempre prontas <laughs> para julgar, julgarem as outras, isso a gente já sabe, mas na maternidade é assim, ao cubo, assim é um negócio surreal que eu você imagino. só consegue entender passando. Tem a questão também que a, a, a gravidez, ela, eu, eu acho que é muito solitária mesmo, porque para o pai só cai a ficha quando nasce, né? Quando tá na barriga, no, no... às vezes leva uns meses ainda depois que não churro. Às vezes não, nunca é. bate. Também, né? Mas assim, Depende não é. O do caso. Pai. Nossa, quando eu tava grávida, eu falava, ai amor, ah, fala. Ele, ai, como assim falar com a barriga? Ele ficava, tipo, sério, fala O Renato super falava com a barriga. O Guto também nunca ficou confortável em falar com a barriga. E agora ele super falava. fala. Ele, porque ele, ah, falava, é. ele falava com uma vozinha, assim, já acostumou. Que, no final, quando a, né, no final da gravidez. E aí, quando a Bia, logo quando a Bia nasceu, ele falou com a mesma vozinha ela já ficou, tipo. Reconhecer. Procurando, reconhecendo a voz. Ele, nossa, ela reconhece. Eu falei, viu? Por conta da, da gravidez. Mas, né, quando ela tava na barriga. Mas é muito doido isso. De como pro homem é muito diferente, gente. Meu, Meu Deus. Deus. Mãe é, é mãe, é né, gente? tão, tão mãe. que me dá um ódio. <laughs> Juro, sério. Esses dias... A né, gente tá 20 episódios falando sobre isso. <laughs> basicamente. Outro dia, o... o... O Renato, o Renato está numa fase maravilhosa de trabalho, não sei o que, né? Em toda hora tem um evento, tem alguma coisa, festa da novela, tem festa do amigo, tem aniversário, não sei o quê. E eu assim, né, zero energia, tipo, <laughs> só, graças meu... a Deus, não em cima de uma cama, tá sendo Muita gente me pergunta, eu ainda não falei, né, como tá sendo essa gravidez. E a galera tá, tá diferente, né? Você tá bem. Realmente, tá diferente, mas eu sigo com. Uh, administrando esses hormônios que tenta dar uma derrubada na gente às vezes eu falo não Epa. calma pera aí sai daqui e opa. o medo também né de voltar A gente, acho que é, é muito é. E, e aí, cheio de evento, não sei o que, outro dia eu tava indo pra um, pra um sei lá, qualquer um evento, emburradíssima, com bico aqui, assim, tipo, puta. E aí ele falou: o que, que você tá com essa cara? Eu, por que eu tô grávida? <laughs> e eu não tô em cima de uma cama chorando, mas não tá fácil, porra. Pode falar pra mim? Pode. Porra! <laughs> tá foda, tá pesado, eu tô com refluxo, eu tô com enjoo, eu tô com azia, eu tô com todas as costas, eu tô. Eu tô cansada. <laughs> e você não para de inventar evento bonitinho. Aí né? ele Deu uma diminuída nos eventos. Assim. E ele é um super parceiro, né? Ele é muito, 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 muito. Isso é muito importante. O seu também, né? Também. Muito. É, eles, eles conseguem. Eles tra... É que ele é ator, né? É. Sim. Então, não, as, tem, a, tem a, as, as partes que fica muito fora, muito em casa. Mas o Guto também é ator? Não. Não, não. o Guto é chefe de cozinha. Ah, Nossa. ele é chefe de cozinha, é verdade. Catográfica. É. É. Tá, então ele cons <laughs> consegue ficar mais em casa? Hoje ele consegue ficar mais em casa, mas ainda assim, aparece um ZV, o, o choro na, na gravidez, eu falei, ele arrumou um trabalho em BH, eu tava, tipo <laughs> assim, <você."> eu pra <laughs> parir, eu falei, eu posso parir a qualquer minuto, ele tá indo, ele me avisou um dia antes, essa era a neura, tipo assim, tava, possessa que o cara tinha avisado um dia antes que ele ia pra BH trabalhar, é, vem pra cá agora sim, eu <risos> ela, <risos> mas ele, sim, ele, é, é, eu acho que a tendência é piorar, porque assim se, se abre restaurante o negócio fica mais né mais, Exato, é. mais por enquanto ele consegue conciliar bem assim tipo tem fase, sabe ele, ele produz bastante de casa então por exemplo ele tem uma degustação hoje deve estar agora indo lá mas assim os últimos três dias ele está produzindo de casa para se preparar então é bom porque ele consegue trabalhar em casa também bastante mas ele fica me avisando o tempo todo tipo você sabe que já já né, já já quando é diferente. a diferença é muito chocante né da, da vida da mulher da transformação da vida da mulher para do homem né isso é é cho cante mesmo assim é uma coisa que você fala meu deus como é que pode assim porque a vida segue normal né da, da outra pessoa sua vida nunca mas é um novo normal mas você vai descobrir um novo normal eu fiquei por muito tempo nessa expectativa de como é que vai voltar ao normal Voltou? Tipo, não, nunca. Não nunca, volta. Nunca. Jamais, não, volta, né, <laughs> não existe não. O, o que é. <laughs> dia. Eu <laughs> Hoje eu vou sair daqui querendo ser mãe <laughs> ou deixando um pouco mais para Posso frente. falar? Não é. existe nada mais desafiador, mas nada mais maravilhoso na vida. Eu ainda não provei, não descobri. Olha, que eu já provei muita coisa nessa vida, <laughs> Mas assim, não existe nada mais desafiador, Sim. fato, mas nada mais maravilhoso, nada, assim. Mas, é, eu já, grávida, eu tinha esquecido o que eu tava falando. Ah, tá, eu sempre fiquei naquela expectativa, expectativa não, parei a vida seis meses, quis parar, escolhi parar, trabalho, não sei o que, não, não, não eu Quero vai cuidar, melhor. quero viver isso intensamente, tenho essa oportunidade, esse privilégio, né, de parar a vida para ficar com meu filho seis meses. Mas tá, e agora, quando deu seis meses, eu falei, agora pode voltar ao normal. E aí, eu levei, eu levei, eu fui descobrir que não existe esse que esse normal não vai voltar há pouquíssimo tempo atrás, assim. Tipo, agora que eu fui para Nova York e ali eu entendi, morei em Nova York há muito tempo, Nova York sempre foi para mim lá, ah, meu lugar no mundo, assim, de, enfim, de, foi um lugar que eu evoluí muito, que eu aprendi muito. E por, por estar lá em momentos de transições, né? Não o lugar específico, podia ter acontecido em qualquer outro lugar. E realmente foi uma. Nova York foi fuga para mim em momentos de separação, de casamento, de mudança de vida. Então, aconteceram grandes transformações ali. E aí eu. Fui para lá fazer, fazer enxoval não, mas comprar umas coisinhas pra, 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 pra neném, passear e tal. E aí eu cheguei ali, eu sempre, quando eu passava em frente ao apartamento que eu morei, eu sempre sentia uma saudade dolorida, assim, uma coisa doída, de tipo, queria voltar no tempo, hum. queria voltar naquele tempo, Ai, eu queria voltar naquele tempo, aquele tempo era tão bom. Né? ah porque. E é, mas era uma nostalgia quase doída, assim, Sim. tipo, ai, eu queria viver tudo aquilo de novo. E aí, dessa vez, eu passei e não quis. e, e e não, nada fazia sentido daquele passado, sabe? Eu consegui enxergá-lo com nostalgia, de caramba, que irado que foi, que pela primeira vez eu fui lá no passado e, e grávida já e com a mesma nostalgia de queria voltar no tempo, queria viver aquilo tudo de novo, só que o chico ainda não existia, só existia dentro da barriga não existe aqui, né? E, e agora que ele já existe, eu fui lá pra assim, frente ao apartamento e, cara, eu fiquei horas, escrevi textão, chorei muito, falei, meu Deus, agora eu entendi que o, que o normal não é. É outro, outro, outro normal, não é mais aquilo. E que irado que é esse novo, entendeu? Foi a primeira vez que eu tive, depois de um neném fazendo quase um ano, eu fiquei. Eu, Visualizei que não existe esse mais o normal, não vai voltar mais ao normal, aquele normal. Existe um é novo, novo normal, normal. e o um novo normal é irado pra caramba. É sensacional, sabe? Não, eu sempre falo, eu falava pro Júlio, você falou, amor, se eu achava que eu te amava, eu nem sabia o que era esse amor, <laughs> Me desculpa, mas assim. É muito, é muito diferente, né? Não, é muito não, diferente. nossa. Não tem. Se você Toda acha que você ama seu isso, pai, né? sua mãe. E não dá para explicar. Não dá. Porque é... quantas amigas minhas mães falavam, cara, não, porque. É... Não, não, não. Eu falava, hum, não, não tem como se explicar. É uma vivência que tem como colocar em palavras assim é tipo é muito louco quando aquele ser carne da sua carne sangue do seu sangue tipo você você é, é... fez aquela criança não é, a é é a sua rejunção né a sua do seu parceiro enfim é, é, não, é esse do dom de gerar é uma coisa muito louca que assim por mais que tenha toda a disparidade né que a gente Sim. sofre perto do né do homem, mulher e tal tem essa parada que eles nunca vão experimentar, é. que é gerar e dar a luz. É muito perfeito. E alimentar urgente. aquele ser. assim é. Eu fui numa amamentação exclusiva ali até os oito meses da Cora e eu vi até seis meses, ela só tomou meu leite. E eu olhava para cada dobra, cada celulite, eu falava: oh. eu não só produzi esse corpinho, <laughs> esse cor... como a cada gordurinha dessa eu tô alimentando. Tipo, é, a gente é produz um leite, é, é muito não, não é louco isso, é muito... Não, a última vez que eu fui fazer, a última vez não, uma das primeiras vezes que eu fui fazer ultrassom dos, dos três meses, né? O morfológico, que nos três meses tem que fazer um ultrassom pra medir tudo, ver se tá tudo certinho. Aí, ele tinha, acho que, sei lá, nove, nove centímetros, oito centímetros, já, já tava inteiro formado, amiga. Todos os órgãos. Hum. Ela falou, já tá tudo perfeitinho, agora é só Gente, crescer. É, é muito Então perfeito. você fica assim, quê? Tem nove centímetros já tem todos os órgãos formados? Meu Deus, isso eu nem tinha reparado. Mas na você outra ficava, que Do eu quê? sei que a Thayla não. É, na primeira, não sei, na Tereza. Se tem ou não. Do quê? É, no aplicativo, tipo, a minha maior pira, tipo, toda semana, quando dava a semana, eu ficava. O que está que sendo. Nessa semana você está produzindo pulmão. Ah, não tem sei esse o quê. Aplicativo vai que. Vai te avisando né? tudo. Todo e eu ficava assim: aí. eu deitava na cama e ficava, nossa, agora eu estou produzindo <laughs> um fígado. Uau! <laughs> não, você vai, estou muito cansada. A <laughs> gente calma, tô produzindo um fígado. Hoje... É, é, é por isso. É, hoje respeita. eu o no dia do respeita. fígado. Não, o... Eu não tenho um aplicativo, mas é muito louco é que às vezes eu fico muito irritada do cansaço, porque eu tenho, tenho ficado muito cansada. Sem energia e tal, não sei o que. Outro dia eu fui, né? O evento do marido tava no samba. <laughs> e pô, o samba é, é, é tudo que a gente mais ama na vida é uma roda de samba. Eu assim, ó, tipo, uh, socorro. E eu fui morar chorando, né? Grávida, né? Chora. Eu fui morando triste, eu, ah, eu não consigo mais continuar nada, eu não consigo mais aproveitar nada, não sei o que ali, você oh, tá, você tá Aí ele me lembrou, você tá fazendo um fígado, um cérebro, um coração ah, que bonitinho. Um não, KV o Renato ele corpo. é muito eu, eu, essa pessoa. É verdade. Eu... O Renato é muito essa pessoa. Ele foi visitar a gente logo agora, tinha nascido, e eu tava dando mamar, e eu não sei o que eu falei que ele. ele falou: não, aqui é cada mamá que vocês dão. Equivale a uma corrida de 8 quilômetros e não sei o que, não lembro o dado exato, mas era alguma coisa assim. Não, é que cada, e você dá tantos mamás por dia. Eu falei, ah, é, é isso mesmo. Ele ah, legal falou, que é, ele pesquisa, é, né? É. Ele não, fez o Renato, curso de paternidade. Ô, Renato... oh, gente, agora de vocês duas, como, como cruzou a vida das duas? Nova York. Nova York. Eu sabia Também. Eu disso, sabia? Porque, gente, a vida, de, a vida de vocês é muito parecida em muitas, muitos muitas, aspectos. Muitos, são muito conectadas. É, vocês é, têm a, é. a mesma idade. Temos. Não, e a, os filhos com a, mesma, com a mesma idade. Sim. E várias coisas começaram Tô ao mesmo. Não fazer outro, né? Pra bater com a Tereza agora. Tá. gente <laughs> será que vem aí? Não, não vem, não. Não, mas <laughs> é você não quer? <laughs> ah, ah, ah. Não sabe. agora eu voltei a... nesse <risos> momento. <risos> <risos> era para res... Se o Guto tivesse tido, era pra resposta ser não. Rapidamente. Mas assim, é... voltei a dormir agora, sabe? Hum. Sei. <laughs> é, não sei. De mãe para mãe. Você entende? Eu não sei. Eu, eu sempre achei, falava pra, pra Thayla desde grávida. Eu falei, não, eu quero emendar dois, porque eu sempre no meu coração senti que ia ter um menino e uma é, menina. Dois. Sempre tive essa, essa sensação ali no meu coração. É, e aí, depois que nasceu, eu falei, não, eu vou emendar, porque depois que desmamou, desfraldou, dormiu a noite inteira, já tá dormindo na cama, não vou começar tudo de novo. Achava isso. Mas agora, assim... Que, no caso, tá já com... voltou a dormir. Um ano e dois, eu tô dur... voltei a dormir. Agora tá numa fase tão gostosa e maravilhosa. Os primeiros meses, é tanta doação Sim. da mãe, né? Tanta entrega, é tanta... Que eu falo, ai... Acho Meu, foi eu não... ao contrário, sabia? Porque a Bia, até os três meses, ela dormia a noite inteira. Acontece, às vezes, também. E, e aí, adianta... só que depois, aquele salto dos três meses lá, né? Do... Que tem salto de desenvolvimento, amiga. Cada tipo a cada nova habilidade que a criança é. É. aprende é um não, salto e você Sim. sabe que eu tenho pânico de salto deletei o aplicativo troquei eu de nunca celular. sou de, de salto não, nunca tinha essa deletei logo paranoia no começo. eu ficava Nossa, agora é o salto não, não dia eu, dia. eu deletei logo no não, começo, real, porque começo porque era gatinho alguns meses né o marido tipo dois meses é da cora é tipo a criança muda completamente. sei lá ela aprende uma nova habilidade Aí ela aprende a pegar o um negócio e botar na boca é um salto de desenvolvimento uhum. ela aprende a perceber coisas é é um salto Varo, vários saltos. Aí teve esse bendito salto desses três meses que ela nunca mais dormiu. Voltou a Sabe <laughs> quando que ela começou a dormir? Semana re re passada, retrasada. Com dois e meio ela uhum. tá? Ah... <gasps> e você sabe que eu, tem uma coisa <laughs> louca que eu deletei o tal do aplicativo né, Semanas Mágicas Semana... ai <laughs> gente, é um aplicativo Semanas Mágicas, Mágicas é o nome do aplicativo, desse. deletei você tem que comprar ainda o aplicativo é, mas pra pagar... mim era um gatilho muito horrível de tipo, às vezes daquele salto não ia passar lá em casa e eu ficava esperando ele deletei, não sei o que aconteceu que eu troquei e não ia passar é lá em casa, porque às vezes não pega, não sei, tem os saltos piores uns melhores, uns é, que você não, não, você não sofre percebe, não, não sofre. tem sofrimento, e eu deletei o tal do aplicativo, beleza, aí troquei de aparelho de celular semana passada. Do nada, do nada, hoje é quarta, segunda agora. Eu tô em casa, meu aparelho, meu, meu calendário avisa. Cora acaba de entrar no salto 9. Oh. Eu assim, tipo... Eu não quem que que é isso? Da onde veio? Eu não sei se eu truquei celular e recuperou, resgatou alguma coisa. Aí na segunda, a criança tá dormindo bem já, tipo, de novo, sei lá, tem uns dois meses. Aí, vem esse salto, eu já, eu já olhei pra Fabi, pra babá dela, falei assim, Fabi... Essa noite ela acordou uma vez, deve ser o, o salto 9! Que... e aí eu começo a entrar na maravilha do salto nove. Que saco! Esse Bom, é nunca tive, não sei o que é salto, não é, sei eu não quais recomendo. são os saltos. Eu acho não. que é alerta gatilho. <laughs> mas, por outro lado, também conta um monte de novas habilidades, dá sugestões de brincadeiras pra você estimular mais a criança. os é aplicativos, eu acho muito, são mágicos, são inteligentes demais, são, né? É. São, incríveis. Ô, tá, amiga, mas conta. Você tava ah. falando naquela hora que você foi, tá sendo diferente, essa gravidez, né? Mudou eu tô muito ma... Gente, eu não tomei... A minha médica tá me brigando, eu não tomei nem a vacina que tem que tomar. Tô tipo assim: deixa a vida me levar, então, a sigo... A segunda é a Tá mais indo tranquila. pra todos os ultrassomos? Então, eu fui do... de três meses, né? Ela é não só foi nos nos importân... todas. É, não, não, é quando. Exato. Todas as é minhas importante. amigas no segundo filho vamos só nos importantes. No primeiro filho, eu ficava na contagem regressiva pra ele. Então, ir. mas aqui é <laughs> eu também tive uma perda antes dela. E aí, no... na gravidez da Bia, eu ia toda semana. Eu tinha muito medo. Muito, eu, então, na toda a do Chico, eu, eu fiz quatro trações na gravidez inteira. Porque eu já foi o contrário, né? Eu tava, Sim. enfim, em cima da cama, Sim. mas assim, no começo eu falava, ah, não vai dar certo mesmo, vou perder de novo, tinha perdido dois. Falei, ah, mas. Você investigou essas perdas? Sim. Agora eu sei que eu tenho tromofilia, né? Ah, eu, eu também. Tenho, é. Ah, gente é uma coisa é, eu, eu até vou, eu vou gravar com a minha médica eu falei, eu falei que eu quero gravar esse ano ainda porque é uma coisa que por que, que a gente que tem acesso eu falo a gente tem acesso a gente Sim. tem condição. aliás ótima papo para a gente ter no mil uma né vamos com certeza porque assim é, a gente não faz esse exame cara é um exame de sangue que o convênio não libera é, se você assim... não tem algo por, o porquê de Sim. fazer esse exame o SUS libera depois de duas ou três perdas e aí você fica passando por isso que é um sofrimento surreal que acho que depois Posso falar isso isso foi uma Como uma... uma virada de chave na minha vida assim depois que eu passei por, pela perda parece que Bom, nada mais me bala eu já passei por isso, sabe? É tipo. Você não... Acho que só quem passou sabe, né? Então... Inclusive, vamos já falar, segunda que vem entra um episódio novo que é Como é Viver Enquanto Tenta. Que ah, é sobre perdas. sobre perdas. Caraca. Se, olha, estamos sincronizados. Segunda-feira é que vem, é às sete horas, entra esse episódio novo, que tá bem especial. Nossa, é difícil, né? E eu, eu também não foi planejado nada, mas lógico que. Né? Independente. Independente e tal. E aí é, aconteceu isso. E aí, quando eu engravidei da Bia, eu tinha tanto medo e tanto medo. Só que como eu cheguei para essa minha médica nova, que foi que me acompanhou desde a da gravidez passada, ela falou, eu não consigo investigar agora, mas né, a gente precisa. Assim que as coxinhas Nossa, chegaram. Do ah, nada gente. do nada brota Ai, do um nada. balde de coxinha. Come. Do do nada. nada. E aí ela falou. Ó, assim que a Bia nascer. A gente não. vai investigar, né? Porque ela falou, N -n -n não existe. Eu acho que você tem, tem que investigar. Você já teve uma perda e tal. E aí eu vi que eu tive. Então, a gravidez da Bia foi meio que um milagre, porque eu não tomei o anticoagulante, entendeu? Hum, não mentira. tomei. Eu não. Você não eu tomou? Descobri o... agora. Você descobriu depois também que ele nasceu? Bom, tô comendo uma coxinha aqui só mesmo. Um não, pode comer, fica à vontade. <laughs> Mas aí é muito doido isso, porque aí chegou nessa, nessa gravidez, e eu falei, ah, gente, a injeção todos os dias. Meu Deus do céu, socorro. E aí a, a médica falou, olha, Tatá, tá, você tem 50% de chance de dar tudo bem, igual a Bia. É. Ou 50% de chance de, de não dar. Assim como você já não deu uma. Uhum. Aí eu falei, ah, não vou arriscar, né, gente? Então, é. eu tomo. Você também é, tá tomando. Eu toma? descobri. Não, tomo. A gente tá acompanhando pelos exames de sangue eu tô. Eu tô porque a gente só descobriu por causa da minha síndrome Help que eu tive né que também é super pouco falada síndrome Help é uma o que, que é é uma pré eclâmpsia piorada né ela é uma evolução da pré eclâmpsia super rara e Meu que Deus. mata a mãe e o bebê né Amiga, pré eclâmpsia é gente, pressão alta essas bem. coisas nem são faladas nada nunca tinha ouvido falar de síndrome Help inclusive muita gente quando eu falo fala o que que é isso É... Então, por isso que o meu neném nasceu prematuro de 33 semanas, né, porque eu fui, tava indo pro hospital, tava tendo mudanças hepáticas no meu, no, no meu exame de sangue, tava tendo, dando muita alteração, aí a gente foi ver se era hepatite, foi descartando, porque eu não tinha pressão, a minha pressão não subia, e o meu fígado virando um patê. <laughs> e aí, deu a síndrome HELP, enfim, que é, na semana que virou mesmo a síndrome HELP, eu tive que tirar o neném às pressas, voltei, tava indo pro hospital todos os dias... E deu... Aí, por conta dessa síndrome help, é que ela fez... Pediu todos os exames genéticos, que aí eu descobri a trom tromofilia. Então, agora é que eu descobri. E que é que muito que louco, porque quantas e quantas mulheres tentam, tentam, tentam engravidar, não conseguem. Quer dizer, engravidam, perdem, engravidam, perdem. E não sabem que é... é por isso. Que é por isso. É, é por isso. Não, e a, a tromofilia é uma das maiores causas de... Sim. De, de aborto. aborto, né? Uhum. E para você, tá sendo diferente essa gravidez agora? Tá sendo um pouco mais... Leve. Cara, é, é, se a gente for comparar, é infinitamente diferente, Sim, tá? Mas fácil não tá sendo, assim. Eu acho que... É, eu ainda, custo, ainda escuto alguns comentários, é, né, Reclamou tanto da gravidez, porque engravidou de novo. Ou, sei lá, qualquer coisa do gênero, porque sempre tem alguém fala, <laughs> pra falar alguma ah, uma coisa. boa, é. É, Mas, assim, se você gosta de passar mal... É, ou fica bem, ah, não sofro, tanto passando mal. Enfim. Beleza. Assim, eu não gosto de passar mal. Eu passo mal todos os dias. Não mais 24 horas por dia, como foi minha primeira gravidez. Minha primeira, minha primeira gravidez eu passei mal. Do dia 1 ao dia que eu fui pro hospital, pari com síndrome help. Gente, realmente é, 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 é complicado, viu? Eu tive tudo que você possa imaginar, eu tive. Agora não. Agora eu tenho só azia, refluxo, enjoo, dor nas costas. A lista. Labirintite, que agora foi a nova que eu tive. A médica falou: ah, é, acontece com grávidas por causa da B12, não sei né? Enfim, labirintítica, eu fiquei na cama três dias que eu não consegui me mexer. que mais? Ela... <laughs> Tromofilia, então assim. Cara, não, eu não gosto de passar mal. E realmente a gravidez, para mim... E não eu, tem controle eu, nenhum, né? Não, não hum. pode tomar remédio de nada. Não, fora as dores de cabeça, socorro. Que tem um momento da, da, do hormônio que você tá bombando de, de, de progesterona e depois ela dá uma diminuída. E nessa diminuída vem uma dor de cabeça que é simplesmente a morte, entendeu? Sim. Não em todas as mães, de novo. Mas assim, eu realmente tenho muitos sintomas, então assim cara tá diferente mas ainda assim é um grande desafio Eu acho muito muito difícil e chato mesmo Sim, e muitas restrições também né estar tá gra... é não pode infinitas isso não pode tomar remédio não pode infinitas. vários não podes mas, Ma... tem, mas tem a questão também de que não é mais uma novidade né acho que a gente lida de uma outra forma não muito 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 acho acho que tá aí a grande diferença sabe Pra mim assim a, a tem uma leveza de já passei por tudo já passei por essas ias, já passei por isso esse... inclusive nas, nas, nas nos sintomas mesmo é normal porque na primeira além de tudo você fica essa dor aqui eu tinha uma dor abdominal de de de, de, é, de... Uma dor no... para mim, o pior sintoma, fora a depressão, era a dor... essa dor no abdômen, que era tipo de. Como é que chama? Uma distensão muscular. Não sei se você que malha pra tá caramba já teve distensão muscular. Pensa numa dor nove meses de distensão muscular na sua barriga, no seu abdômen. É uma dor que não cessa, não é uma dor que você, você... que para. E não tenho o que fazer. É raro, mas também acontece com grávidas. <laughs> e aconteceu comigo, claro. Então, assim. É... Eu acho que. E tudo era muito assustador. Tudo dava muito medo. E se perder? Então eu tô perdendo. Ou essa dor aqui. Enfim, então, com certeza a segunda é, tá em outro lugar para mim, assim. Já tem uma certa experiência. Sim. E você, Ju, como é que foi a sua gravidez? Foi mais tranquila. Você também tentou teve... socar a cara dela? <laughs> Agora sou eu com a coxinha na boca. Então, ca... cara, eu sou muito feliz grávida. É muito louco. Por isso que a gente sempre volta no pessoal, intransferível a experiência, né? O maternal de cada um e tal. A minha gravidez, eu fiquei muito mais disposta, muito mais criativa. Olha. Eu tô assim nessa. Fiquei, tô tá? muito mais, mais disposta. Nossa, cheia de energia. Eu tive enxaqueca a minha vida inteira. Desde muito jovem, eu tenho memórias da minha mãe, assim, à noite, apertando aqui a minha mão para eu dormir, de enxaquecas fortíssimas. Nossa. Que desde o meu positivo, eu nunca mais tive dor de cabeça. Tipo, curou ah. minha enxaqueca. Eu tinha crise de enxaqueca, assim, uma vez por semana. Gente, a gravidez curou minha intolerância à lactose, velho. Sério? É, então, eu grávida comia as coisas não tinha nada. Eu, Gente, não é possível. Será que tá acontecendo alguma coisa? Nunca mais cheguei. Que bênção. Uhum. Tá vendo? Igual, curou Isso é bom. Isso é Uma loucura. Eu, assim, eu fiquei com muito apetite. Eu nunca enjoei. Eu não tive. Teve desejo de alguma coisa? Também não tive desejo, mas assim. A comida ficou muito. Eu já somos, essa é outra coisa que a gente tem em comum, a gente gosta muito de comer. Como vocês já devem ter percebido <laughs> como a gente é que você com o chefe? Então, Nossa Senhora! Ele te ganhou pela comida. É, eu frequentava, eu comia comida dele antes de ah. comer ele. <laughs> Não, eu comia comida dele. Ele tinha um restaurante em Caraíba, a gente conheceu lá. E eu ia para Vou pra Caraíba há muitos anos mais de 10 anos. E o restaurante dele, desde que inaugurou. Agora fechou, mas desde que inaugurou lá, eu ia todo verão e era super cliente. Nunca tinha visto a cara dele, mas já tinha comido muito a comida dele, assim. de Nós, né? A gente ia muito. É, então, e grávida, e sempre amei comer. Conheci o Guto comendo a comida dele. E eu já amava comer, mas depois que eu engravidei, qualquer coisa parecia, assim, tipo, sei lá, um brócolis. Nossa! Que, que... brócolis! <laughs> Sabe? Batíamos uns pratos que o Guto olhava e falava, cara, mas, mas outro? Outro, outro. Eu comi, tanto que eu engordei Quase, sei lá, quando eu bati 25 eu parei de contar, eu engordei bastante, Então, né? tem mães que fazem super dietas, né? Eu até perguntei isso pra Tatá. Vocês fizeram algum tipo Zé. de dieta diferente? Eu nunca Dieta fui de engorda. De... <laughs> é. Eu nunca fui de fazer dieta muito nem é, sem, sem estar grávida. Grávida. É, grávida, então eu falei, tenho licença poética, mas assim, eu jamais repetiria se eu Sim. tiver outro filho, porque eu perdi totalmente... É, é, fui ter que fazer dieta mesmo, quando a gente falou, vamos começar a gravar, vamos. Aí eu me olhava, nenhuma calça minha subia, nenhuma. Isso agora com 10 meses. Na, nenhuma passava da minha perna. Assim, sabe? quando? Eu, e eu já tinha perdido metade. Tipo, porque eu, sei lá, quando, mesmo quando deu 23 quilos a mais, eu parei de contar ainda faltava dois meses de gravidez. Então, quem só teve filho pode fazer essa continha aí da reta final. Então, é, foi agora quando a gente. Foi começar a gravar, eu falei, não, agora eu vou fechar a boca, mas não, eu grávida, comer. eu falei, é minha hora, esse é o meu momento, ninguém vai tirar isso de mim, eu vou comer tudo, mas jamais eu me, repetiria. Eu me sentia culpada de comer besteira, até hoje me sinto. Ah, gente, mas não dá, você tem vontade de comer besteira? É, não tenho, Eu não tinha, dá. eu passava muito mal, então eu tinha muito, muito, muito enjoo, nada desse. Assim. Então, durante seis meses, assim, eu só comia, eu vivia base de macarrão. Pão e macarrão, pão e macarrão, e era puro, tá? Eu tirava uma, o espaguete do, da água... Eu colocava no prato, ele dá tirado da água, passava um no começo nem azeite, porque o azeite me enjoava. Então tacava sal e comia ah. da água com sal. Depois eu fui evoluir para o azeite com alho. Depois eu, evolui, ele pro um brocos, depois <laughs> eu fui ele para um brócolis. Depois eu consegui colocar uma carne, mas ainda macarrão, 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 macarrão. Eu fui comer algumas outras coisinhas assim bem na reta final, assim que eu, não nada descia da primeira gravidez dessa graças a Deus tô comendo tudo, tudo, tudo. Ah, Às vezes, uma coisa que eu já. Tenho, né? Mas eu, é eu, a, a, O único desejo que eu tive dessa Gravidez foi limão, comi limão. Sim, você chupando limão Não, não sem nada, de aqui, limão, ó. Preciso de limão, preciso de limão. E ainda tem, mas é porque eu acho que a zia é tanta e o limão a realmente lisa. é maravilhoso. Fica a dica, eu não sei se faz bem, tá, gente? Confirme que eu sou médica, mas assim, <laughs> é, instantaneamente é, é muito oh, gente, bom. Gente, mas a, a, na gravidez da Bia, que. Eu sempre falo isso, que. Me falaram, né? Que de meninas ficou muito mais doce e menino. É mais pro, pro cítrico, assim. Na da Bia, eu comi muito doce, era perto da Páscoa, quando eu tava quase ganhando, e eu comi um ovo de Páscoa por dia. Caraca, amiga. Amiga, eu comi, eu juro, eu devia comer uns 20 ovos. Minha médica falava assim, tá, tá, pelo amor de Deus. Que a mandita, eu comia de 11 da noite, todos os dias, uma mandita, todos Ai, os dias, a eu amo. Nossa, Co colocava senhora. no congelador e todos os dias grava. Tem antes, aí, quer? Você é? tá brincando? Tem <laughs> aqui, tô vendo aqui. Tem. Ela, ela me... quer, ela quer. Traz, traz. <laughs> Você falou uma coisa que me, me lembrou Você falou de culpa Nossa. E eu vi que vocês falaram Nasce uma mãe, nasce uma culpa Eu tenho uma amiga que ficou grávida recente, teve um bebê E ela sempre fala isso, que sente muito a culpa é, é é assim mesmo, é normal Vocês você se sentem culpados Por é. tudo que acontece aquela. É, é eu, eu E quando eu a gente sentir... não se sente, vem algum Cu... coleguinha pra, <laughs> colocar, pra Que culpa. coloca na cabeça Ai, depois vamos falar dos pitacos, gente? Vamos. Ai, vamos Ai, falar Ai, vamos muito, aquela pode ser agora ó. <laughs> Não, então assim, eu, eu, de novo, a gravidez é muito única mesmo, Sim. você viu aqui, né? Já são, cada já são um três, uma experiência. Já são três aqui nessa roda. Tô querendo ou não? vivemos diferente. numa bolha parecida de privilégios, e mesmo assim cada um teve uma experiência diferente, porque é pessoal único e transferível mesmo, entendeu? Mas eu acho, e para mim é muita culpa. É culpa. Inclusive, se você não sente culpa, você se culpa, entendeu? Você fala, <laughs> é, não, não é isso? Tipo, nossa, eu tô muito bem aqui sozinha aí, fui, viajei, nossa, fiquei Cara. muito bem. Ih, não tô sentindo culpa. Ih, aí vem a culpa. Eu não devia estar tão... Tipo assim, então quando você não sente a culpa, você, você se sente culpado, culpa também. entendeu? É uma loucura, assim. É doido. E né? vocês que voltaram a trabalhar, começaram com o POD, tem esse trabalho, né? É, trabalho versus maternidade, né? Que é difícil também conciliar. É. A gente tem até um episódio, né? É, sobre de trabalho. Isso. É difícil. É, ainda tem vida lá fora, acho que chama uma coisa assim e a gente fala sobre uma coisa muito maravilhosa que é esse versus porque que todo mundo põe um X no meio é. da mulher da vida pessoal para mulher né Sim. porque para o homem isso não acontece não se muda. você vai dar um Google é, um homem de sucesso uma ou uma de mulher de sucesso, sucesso não vai ter uma mulher com seu bebê no colo não, vai estar a, a mulher no blazer, blazer laptop, advogado, executivo, advogado. Nunca. Então, então, é muito louco, porque dividem muito vida pessoal, pessoal. de profissional. E, e aí a gente fala muito isso nesse episódio: que a gente só tem uma vida, a gente não tem duas. Tá tudo junto. É né? tudo uma coisa só. Então, por que, que as pessoas têm essa necessidade de separar? De separar e de achar que quando a pessoa tá se dedicando a um, ela necessariamente tá abrindo mão ou terceirizando o outro. Não, porque enquanto você tá aqui, você planejou tudo... Pra Cora tá lá e não sei o quê, e você tá aqui falando, vezes e tá tudo eu certo. Três vezes aqui pra ver se não tinha filho. É, nada, e o mercado sabe? chega e é. você compra faz o mercado e compra no é, Tudo sei, ao mesmo faltou. tempo. Tudo ao mesmo tempo, é muito doido. E, gente, sabe uma coisa? Agora eu vou ter que falar. Sabe uma coisa que eu acho meio assim. É... Ai, ah, sei lá, quando aparece aqueles pais. Ai, ah, o repórter tava fazendo não sei o quê, e aí a... ah. teve que levar o filho. Ah, uau! O latrão, e não sei o quê, e, e a mãe fazendo todo dia. A mãe todo dia, aí tipo assim. Não, mas na Ai, mesma semana, a, a gente até fez esse post no nosso Instagram. Na mesma semana, teve o, o, o repórter que levou, não sei o professor que deu aula com o bebê no colo. Vocês viram esse meme? Foi. E aí, na mesma semana, teve a advogada que vazou um chorinho de um bebê no fundo e o juiz deu um esporro com não sei quantos advogados online ali. Tipo, você pode ir para um ambiente ou colocar a sua criança no ambiente. Ai, gente. Isso é o tempo inteiro. E bem. o Mil e Uma vem desse lugar também, de tipo... Por que, que a gente não foi com cartazes pra rua gritar pro mundo os nossos direitos, sabe? Tipo, Sim. por que, que a gente... Por que que nossas mães, nossas avós passaram por tudo isso caladas? Por quê? Por que, que a gente nunca tinha ouvido falar disso? Né? Então, assim, se você... Quando uma amiga vem dividir que perdeu um bebê... A outra amiga se sente confortável de falar que ela também. Por que, que a gente não pode falar disso? A gente tem que passar por, pela dor sozinha. Que Cala, a gente se sente que... culpada também. Então, mas por quê, né? Não é justo, tá tudo. Não é justo. Mas é uma coisa que vem lá atrás, porque eu também é, tô sempre tive estrutural. isso na minha cabeça de ai, quando eu tiver um filho, eu vou ter que parar a minha vida, eu não vou conseguir trabalhar, não vou conseguir viver, vai parar tudo, eu vou ter que. Eu sempre tive essa. Isso na minha cabeça, assim, também. Então, eu acho que vem, assim, já vem na gente, não sei. É, é né? Um negocinho né? de patriarcado, é né? É, o é um negocinho que desde um sempre... Um é... chamado patriarcado. É, sim. É verdade. Tá, mas vamos falar de quando vocês conheceram? Ah, hum. sim, a gente não... Gente, porque ela só... Você é de é São Paulo. A gente do assunto total. E mora no Rio. E você é do Rio e mora em São Paulo. <laughs> e, e a gente a nunca cidade... tinha se batido muito. A gente já tinha se encontrado no Rio algumas vezes, mas a gente não... <laughs> né? Não deu match. Tá, não e aí conta. É por quê? Olha vocês que eu <laughs> a outra se encontraram. A tela tá só aqui oh, tá. assim, ó. Quero é, saber, sou curiosa, gente. É, não tinha, tinha os boys em comum no passado, né? Distantes essas coisas, Maria. que daí a gente nunca tinha dado muito. Aí o resumo é que estávamos as duas morando em Nova York, a gente se encontrou sem querer. resumo do resumo do resumo, né? A gente encontrou as duas Mas, calma, sem que querer. Mas o que vocês estavam fazendo em Nova York? Estudando. Estudando. As duas ah, cinema, hum. cada uma no seu quadrado. Cada uma numa escolas univers... diferente, tá. é. é. E aí a, a gente se encontrou num evento sem querer. Ia ter um show do Jay-Z com Beyoncé. a Beyoncé em Nova York e as duas sozinhas, sem amigos, sem ninguém morando em Nova York. E, tipo, aí calhou o assunto. Eu falei: é ah, porque vai ter o um show, você vai, você vai. E eu ia sozinha, ela ia sozinha e era, tipo, longe. Era na. Sabe? New Jersey, né? New Jersey. Nossa, é. longe? Aí eu falei: vovô. Sabe falta de opção? Foi meio isso. Foi, tipo, total foi isso. muito isso. E a gente Porra, tem uma... Eu vou sozinho eu vou com a Júlia? É, tipo, ah, vamos eu com eu vou com a Júlia sozinha. mesmo. É. Não, e assim, chato de chegar e carro é muito trânsito. É então a gente tem né? que pegar caro. metrô, pra... caro. E fomos, tem uma foto nossa desse dia que é ótima, que eu amo, no metrô, assim, que a gente tirou. Vocês foi... lembram quantos anos vocês tinham, mais ou menos? 27, 27, 28? Foi 2014. Eu não lembro. 2014. Não, não, é tão... não, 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 não é não, tão é. Longo 2015. Mas parece, né? Parece. Ah, mas... Nove anos, oh, é, é, anos, é anos atrás. Nove anos <laughs> atrás. Aqui, ó. Eu nem tô é, grávida. Um Eu nem posso usar essa desculpa agora. <risos> <risos> e, e de onde veio o maridas? Que vocês se chamam de maridas. Ah, não. Aí. A gente foi no Calma, show. É a, conta do é, show. Tá, vai, a gente vai. foi no show, mas assim, era só um show, porque a, a gente não se bicava mesmo, assim, era uma coisa tipo. Nenhuma, as duas não, tipo, se bastavam, as duas, sabe? E aí a gente voltou do show. Não, aí eu lembro se você passou mal no show, você lembra? As, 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 as coisas. Autólica. Aí eu fiz um reiki nela e tipo, ela ficou chocada que passou o reiki, não sei o E a gente teve um, um, um show ótimo, voltamos, beleza. Corta para daqui dois dias. A, a Thayla viveu uma experiência muito incrível, amorosa. E recém divorciada depois de um tempo de muito sofrimento. E, tal. e de novo, acho que ela não tinha nenhuma amiga para contar <laughs> lá em Nova York. Porque a gente. Eu perguntei alguma coisa para ela, tipo, tirei uma dúvida no WhatsApp, sei lá, eu saindo da aula, ela saindo. Ela tá fazendo o quê? Sabe quando você precisa, você viveu uma coisa muito incrível e você precisa sentar com alguém falar, eu lembro. Você falou, vamos encontrar. A gente foi no rooftop do. Eu não Enfim, a gente foi cinco. Tô, tô, tô aqui na passando aqui na frente, tá bom, tá bom. Subimos, pedimos uma garrafa de vinho, ela começou a história dela, e ali a gente ficou até de manhã. <laughs> tipo, assim, eu ouvir a história, você lembra a história? Leve, Ó, leve. Aí ela contou a história dela inteira e eu ouvindo, e aí a gente já. Aí, quando a gente aprofundou, tipo, no momento em que ela abriu a caixinha dela e começou a mexer nas tranqueiras todas, começou coração a coração dela, e sintonizou. E aí a gente começou a tomar um vinho, que virou dois, que virou três, virou quatro, pôr do sol, virou Fomos até de manhã, e daí a gente nunca mais se largou. O maridas não faço ideia grave não então. com certeza fui eu com certeza fui eu né com certeza eu amo que tudo a Júlia pergunta você lembra né, Cê Cê lembra, eu né? Mãe, lembra. Lembra. é eu sou a mãe também aqui ó eu tenho que lembrar né <laughs> só para é saber tipo... e aí vocês voltam mas e aí quando vocês voltaram de lá quanto tempo vocês moraram lá ah bastante eu, eu fiquei um ano lá depois eu fui para Los Angeles e é aí isso foi quando aí você fez já... os filmes o filme, né? Não, você fez umas <laughs> outras participações também. Isso, isso, isso. E você morou quanto tempo? Isso, é, acho que foi um ano inteiro que a gente ficou ali. Eu voltei no final do ano, assim. Foi o um ano todo. Ela foi pra Los Angeles. Ah, a, gente, a gente ainda teve o início de Los Angeles. Eu fui porque ela também ela pra... pilhou é. de. Vou morar em Los Angeles também. A gente ainda fui alugou uma P em Los Angeles. Los Angeles. É. Ficamos lá. Só você ficou, um ficou um pouquinho tempo. Mas é, ainda mas ficou. eu fui mais pra ir pro Coachella. E depois eu não ia é. ficar igual ela, não. Eu fui só dar um da rolê e ficar ficou... um tempinho com ela. Curti. É. E aí Curti. as duas estavam solteiras nessa época. Sim. A gente, tá carinha toda <laughs> hora. Olha oh, a cara da <laughs> Aqui, ó, só pisa. Eu adoro que ela responde pelas duas, né? É isso mesmo, tá? As duas estavam solteiras. E aí, e como que foi o seu processo do filme? conta isso, gente. O início, né, da Não, carreira. porque, gente, pensa. Eu, agora, tá? Euzinha. Ah, sua filha já assistiu Pica-Pau? Dois Não. anos e meio, daqui a pouco ela vai... Ela acho que aí é com os três, acho que é melhor três. Não, seis, a menteada só chama a... Ah, tá. Não, ah. hoje ela já... Tipo, já lhe encotar, tá, ela tá. Ela é a menina do pica-pau. Ai, gente. que é bem, Nossa, bem infantil mesmo. bem pra essa. para Porque, assim, sei lá, o pica-pau era é, é desenho de adulto, né, gente? Sim. Era desenho de adulto. Então... Ah, eu assistia quando era eu criança. Eu assistia Sim. também. É, mas se você parar pra pensar, ele é. é. Tinha coisas um pouco absurdas, né? Sim. Tipo, de, de. Mata um, <laughs> mata outro. <laughs> é. assim mas o desenho é muitos pra dos nossos desenhos, não, mas, né? Sim. Não, mas o que eu queria perguntar é você como como realização pessoal mesmo de tipo meu Deus, eu estou em Hollywood fazendo um filme? É. Não, foi muito fui, fui muito feliz, mas assim eu gosto, eu gosto de explicar o processo assim. Porque, às vezes, é, poderia ter sido uma escolha de tipo de sonho. Quero fazer um filme Hollywood, quero. Eu, de fato, não era um sonho. Eu fui para Nova York, porque eu tinha me separado, do meu, né, eu tinha me divorciado do primeiro casamento. E ainda era uma época de que paparazzo seguia a gente para tudo que é lugar. Eu, eu morava em frente, morava em frente ao outro, enfim, que a gente sempre foi casado com duas casas. Enfim, então foi um momento muito turbulento. Eu falei, eu só quero sair daqui. E eu fui para Nova York para passar três meses estudar inglês, estudar cinema e acabou, eu fui ficar três meses lá só para dar um, um refresh, um restart na cabeça e não falava nada de inglês. Fui fazer, aula, fui fazer aula de inglês, entrei no, no hum. fui fazer aquela provinha que você faz para saber em que nível você entra, entrei no um. Nós tipo assim, você se jogou. eu não falava nada. Em 2014 não falava, falava era o básico do básico do básico assim para mim comunicar ainda é tudo errado. Comecei é a sofrer que seja em Nova York, hum. né? Você acha? Pois é, se eu, eu tinha e... essa oportunidade. Hum, ah, você acha? E aí, dos três meses, acabei conhecendo uma pessoa ficando por lá, e, e dos três meses foi seis, dos seis, fiquei um ano. E aí, quando eu voltei, eu voltei pro Brasil normal, voltei, não, nem tinha pensado em Hollywood, imagina los Angeles, Enfim, quando eu voltei, eu passei numa série americana que era produzida no Rio, que chamava Real Hit, que hoje até tem outro nome, é, não me lembro. Porque ainda, na, enfim, era uma produção de Fox, Brasil, com Fox Green enfim. Eu fiz uma bateria de teste, passei. Eu, eu era quase a única brasileira. Porém, a protagonista era eu e um cara protagonista. Então, e a gente gravou o piloto no Brasil. Foi extremamente difícil, porque eu tinha feito um ano de inglês, de cursinho, de, de, de grupo, de tipo, wow. Foi, tipo, a parada mais sinistra de difícil para mim. Nossa, falei, ah, que desafio. Não, senhora. foi assim, oh. quase loucura topar. Assim, foi quase um. Enfim. Aí que aconteceu? A gente oh, gravou. Não, agora preciso fazer um parênteses. Como é que você fazia? Você decorava exatamente como tava ali a fala? Às vezes não você nem sabia o que Não improvisação, tava não existia como improvisar. Às vezes tinha que mudar uma fala. Na hora eu falava, não tem como mudar, não tem como mudar. Fala agora, agora não tem como. Não, não tem como. Não, eu sei você é tem assim, você nem o que você tá falando, não. né? Você fala e foi. É, é isso aí. É um, eu, quantas palavras eu não sabia o que significava. Eu, eu aprendi ali, porque eu tinha uma professora, eu tinha uma coach, obviamente, ali comigo. Eles me deram uma, uma coach e tal. Mas quantas e quantos textos que eu não sabia o que eu tava falando. Até, enfim, ela chegar e falar, então, você tá falando isso aqui, querida. <laughs> foi isso. Foi tipo uma, foi a coisa mais insana, assim, que eu fiz. De desafio, de loucura. E aí, a gente gravou o piloto e a gente tinha mais seis meses pra voltar e gravar o resto. Porque eles iam captar, terminar de captar a série, juntar a grana. Eu falei, cara, vou aproveitar e vou pra fora de novo. Ficar esses seis meses afundada no inglês, né? Sim. E aí eu falei: ah, vou agora vou pra Los Angeles, porque eu sempre, foi um lugar que eu sempre gostei também de, de, de. Pensei até antes de ir pra Nova York e ir pra Los Angeles. Vou pra Los Angeles e fiquei seis meses. No que deu seis meses, eles falaram, cara, não captamos ainda. A gente tinha um Você ano de contrato. Mais? Aí eu falei, cara, se eu for embora agora, depois de seis meses, eu vou voltar pra falar só português? Fudeu! Vou ficar um ano, então eu acabei ficando um ano. Hum. Ficou um ano, o contrato foi congelado, o projeto foi engavetado. eu já tava namorando, eu voltava pro Brasil para trabalhar e fui ficando. No, eu, você tem uma noção, eu fiquei três anos, dois anos e meio lá, sem nem procurar, gente. Nem procurar, nem bater, nem tentar. Porque eu falava, cara, meu inglês ainda não tá bom. Deixou estudando mais. Aí eu fui, eu fui estudar cinema, fui estudar inglês, accent, sotaque. E fiquei lá, tipo, vinha pro Brasil, filmava, gravei longas, vim, gravei uma série, gravei coisa mais linda. Então eu vinha trabalhar, mas ficava ali focada em estudar. Quando eu tinha já uns dois anos e meio lá, ou seja, três com Nova York, que eu falei, cara, acho que agora eu posso consigo procurar um agente, já que eu tô aqui há três anos, vou procurar um agente. Aí que eu fui procurar agente e manager, que lá são duas coisas diferentes. Peguei, ah, acho que... É. Qual, fala qual que é a diferença? diferença cara um é a, a agência é que faz a parte contratual e o manager fica quer dizer eles trabalham em conjunto trabalham juntos mas é, são é, são dois aliás são três departamentos diferentes e tem o um advogado quem vai realmente fazer os ainda tem um advogado que não é do, da sua do seu da sua agência né do agent nem do manager Ainda você tem uma terceira pessoa, ou seja, pra pagar. Você não ganha quase nada, Nossa. porque vai parte daqui, parte daqui são três, lá. Pessoas pra... <laughs> três pessoas para três pessoas para dividir. E trabalham em departamentos diferentes da produção, né? De conseguir um trabalho. Calma, mas o agente. Quem que consegue? O agente é o que fica mais próximo de você. Também consegue teste. Pra mim, o meu manager sempre funcionou mais do que a agência, entendeu? Mas assim, teoricamente, o manager consegue a... o, o, o casting assim como a agência, só que a agência que negocia. Agência ah, vai que... na parte mais burocrática. Na parte né? mais burocrática e de tá. grandes produções geralmente chega mais por agência do que dependendo do seu manager, né? Porque Hollywood a gente tá falando de coisa de... muito grande. E aí achei o manager, comecei pelo manager na verdade que eu tinha gostado muito e me mandou para um primeiro teste. O primeiro teste foi o Pica-Pau. Primeiro, primeiro Ai, teste gente, foi o Pica-Pau. Entrei para fazer o teste. Aí fui fazer o callback e, e peguei o personagem. Então, foi o meu primeiro teste. Depois disso, fiz 259 mil, que não peguei. Não, <laughs> mas e, o primeiro você mas pegou. O prime e, e o primeiro eu peguei. Então, não foi... Foi uma grande realização. Nossa, me orgulho muito. Né? Tipo, caramba, que irado de ter vivido isso e tal. Mas nunca foi, tipo, um sonho. Nunca foi um projeto. Nunca foi um plano, sabe? Foi acontecendo. Eu realmente fui enfim me jogando mesmo e, e, e me doando mesmo eu estudei muito fiquei nossa eu usava muito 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 inglês muito sotaque então enfim acho que é isso eu tenho muito um orgulho também muito, né aparece a oportunidade vem um né? é, e é muito louco porque assim é muito diferente atuar em inglês eu tenho várias amigas inclusive agora indo para lá e tal e me mandam um tape me mandam me mandam os testes você fala, a pronúncia tá boa, mas você tá colocando os tempos no lugar completamente errado, completamente diferente. É, tipo, você, eu vou falar aqui para você agora, aí você para pra respirar no, agora. Se você, tem muitas frases que se agora, o, o americano não entende o que você tá dizendo, sabe? Sim. Tipo, eu lembro de uma fala no Pica-Pau que era What is that thing? E eu tinha que falar, What is that thing? E pra gente, a gente fala, quem o que é aquilo? Que, que quer dizer, o que é aquilo, né? Eu tô Sim. falando, pra quem não, não sabe inglês, é o que é aquilo. E não, pra gente brasileira, a gente vai falar, o que é aquilo? o que, que é isso? Você dá o acento no, no isso, no aquilo e no americano, no inglês, é no, de outra no, forma. É no isso. O que que é aquilo? Então meu professor Jackson na fala do Bicapal me falou milhão de vezes. E na hora eu fiz What is that thing? Eu fiz, fiz com brasileira Sim. e que para americano não faz o menor sentido. Fala o que que eu, que que eu tá querendo dizer com aquilo? Entendeu? Tipo Sim. é uma entonação no lugar diferente. É muito desafiador. Eu vejo, sei lá, Alice. Rodrigo, inclusive, meu professor, foi indicação dele. Meus professores, tanto de atuação lá quanto de sotaque, foi indicação dele. Sou muito grata, porque são maravilhosos. De quem? Do Rodrigo Santoro. Ai, que máximo. E eu vejo eles, o Wagner mesmo, ah. que não falava inglês razoavelmente há razoavelmente pouco tempo, e eu vejo lá. Falou, caramba, tipo, é, porque é muito desafiador e muito difícil. Então, eu sou muito feliz com as conquistas, mas realmente foram su quase surpresas, assim, sabe? Porque não era um projeto, um plano. Tá, mas por é, que, que você resolveu voltar? Porque meu marido falou, é, então. Ah, nesse meio tempo você já tava <laughs> com ele. Ou é, você não, volta. várias coisas aconteceram, né? No total, acho que foram cinco anos lá fora. E você aí... Bastante. Foi foi quase cinco. E aí, eu conheci o Renato. E eu já tava, tipo, como, eu, como nunca foi um sonho ou um, um plano, um projeto, eu já tava meio, ai, já tô legal, já quero ir pra casa. Eu quero já tava voltar. nesse mood já de voltar para casa. Esperando uma desculpa, assim. E hum. aí, ele chegou e falou... A gente se conheceu, eu me per... fiquei... Perdidamente apaixonada. Vocês conheceram por onde? Motivos óbvios. Uhum. Num trabalho no Brasil. Eu olhei para ele, eu jura, tal do do, do não é tal, amor primeira a primeira vista. vista, porque o amor é uma construção, mas eu me apaixonei à primeira vista. Aí eu falei, uah, nunca tinha visto ele na vida, tava morando fora. Então, já fazia novela, já tinha bombado né, ali um pouco, mas nunca tinha visto na vida. E perguntei, quem que é essa pessoa? Enfim, vou voltar. Vou voltar. <laughs> mas aí. Conheci, ele tava muito apaixonado, ele falou, cara, eu só não consigo namorar a distância, tipo, nunca vai passar disso aqui, porque Volta. ele ia pra lá, ele tava lá, inclusive, me visitando, ele e tal, mas assim, pra mim não rola, já tentei, não rola mesmo, eu é, tô indo embora semana que vem, <laughs> e foi, fiz, fechei meu apartamento, Nossa, ele tava alugado, de, o apartamento tava alugado um ano, tipo, ainda fiquei pagando aluguel lá, alugando pra outras pessoas, e peguei minha mala e voltei. Apaixonadíssima. E graças a Deus. Nossa, é. ele foi maravilhoso. Melhor, Já esco tá melhor agora, escolha né? que eu fiz na no meu segundo vida. filho, amor. Quem bem tá, a hein, Renato, que a gente tá ouvindo isso. Melhor escolha que eu fiz. É. Porque o bicho lutou, olha. Viu? Que essa é essa. Conta, Gil, era... ah, conta, é. conta, é. conta. Não, conta, porque a Thayla ela sempre se foi se boicotar muito. Opa. Né? Por todas as histórias. É, é, ela sempre. É difícil a gente receber amor também. A gente acha que é difícil dar, né? Que é. Que... Mas receber também, tipo, Sim. ela recebe muito mais fácil a crítica, é, a pessoa que não gosta dela, a pessoa que falou mal dela. Não sei se tá tão acostumada Sim. a lidar com tudo isso há tanto tempo. Quando chega alguém querendo dar amor, querendo dar afeto, querendo dar família, desconfia, né? Eu fecho tudo. Nossa, desconfia. Até ontem ela tava desconfiando. Agora eu acho que relaxou, né? <laughs> Agora foi. Agora Ai, que deu. Bom. Agora eu dei uma relaxada. Mas antes era assim, eu lembro que até uma amiga e minha. E o aqui, Renato, ó. Sou? Tem uma foi amiga minha que morou comigo quando eu era novinha e ela me conta assim: a Sandra, né? Ela fala que eu passava pela rua e alguém me falava bom dia. Eu falava bom dia por quê? Bom dia por quê? <laughs> tipo, o que, que foi? Sai! Tipo assim, eu não, eu não aceitava um bom dia. Se tinha um bom dia era porque o quê? Tava o quê? Me, me abusando, tava me olhando, tava. Tipo assim, eu sempre fui muito desconfortável. É o jeitinho, do... Tyler. <laughs> Era desconfiado, em máscaras, máscaras, máscaras de proteção. Tipo, Sim. aqui ninguém entra, aqui ninguém machuca mais. Tipo, já, tô, já fui muito machucada aqui, ninguém passa mais. Né? Sim. É, coisas que acontecem na infância que a gente não, não sabe, né, e só e percebe tem, depois. E a gente mexe muito nelas, né, lá no meio, muito Nossa nelas senhora. o tempo todo. Sim. Então a gente fala muito desse medo de abandono, por isso que eu estou expondo a coleguinha, porque a gente expõe ela é. lá o tempo inteiro, senão eu não ia ter tá entrado. Tá tudo bem, já tá, já tá <laughs> isso é assunto Que já tá na roda faz Sim. tempo, desde o primeiro episódio do Mil e Uma, mas que a gente foi entendendo, né, tanto abandono, que você que ela passou é. e tudo mais, enfim, e daí a gente vai blindando mesmo, né? A gente vai, acaba sendo o é um... resultado de um é, tanto que a dia... gente passa na infância. Lembro que, a, que eu li em algum lugar, eu não me lembro o número agora também, então eu vou falar por cima assim, mas eu lembro que que a, a nossa... A nossa personalidade, né? A base do nosso caráter e personalidade, ela é formada até os sete anos. Tipo, sei lá, 70%. Não lembro agora, tá, gente? Se é exatamente 70, 80, 65, 60, enfim. Mas é um número gigantesco, que, tipo, é formado até os sete. Ah, depois, os próximos sete, ou seja, até os 14, é formado o restante. Ou seja, até os 14 anos, assim, é a sua personalidade, seu caráter é formado ali, né? Então, quão importante essa fase, né? Porque isso também é uma coisa esse que é adulto... Né? Não é muito. É preocupante. É uma responsabilidade. Esse adulto, né? De criar um ser de humano. De criar um ser humano. Ele é formado até ali, entendeu? Não, mas que bom que agora você tem a oportunidade de fazer de outro jeito, né? É, com com filhos, certeza. Incrível. É demais isso. É mágico. Essa é a parte mágica, Sim, entendeu? Uh -huh. De dificuldade, porém eu eu, eu eu acho mágico. Ô Ju, conta. E nesse meio tempo você conheceu. Quanto tempo você tá com o Guto? Vai fazer quatro. Vamos fazer quatro agora. Tá, e aí nesse meio tempo você conheceu ele, Não, né? ela, foi frente, né? não ela foi bem na minha frente. Não é tão sincronizado. É não tempo foi você tá com tão ele? junto. Desde Seis, 2017. 6 né? anos você, Renata. 18, 19, 20, 21, 22. <laughs> <laughs> ah, é o mesmo tempo <laughs> que eu e o Júlio. O Júlio sai de 2017 também. Eu vou fazer 7 amanhã. 7 <laughs> anos. Uau. É bastante. Viu? Amanhã! Ah, tá na hora. De ah, então esse tema... Chata, chata, que amanhã! A gente esse essa... tema é tá você que tem que dar aula pra gente. 7 anos depois. Inclusive, Ju, a gente tem uma coisa em comum. Nós somos madrastas. Ah, eu não sabia? É, já. o meu, meu noivo tem um filho. Eu não sabia disso. É. Ah, há quantos anos? Ele tem sete anos. Gente, eu vou fazer, eu, eu vou, vou chamar pro o meu o tempo todo, porque tudo que é. a gente tá falando, a gente tem episódios um episódio madrastismo. É. E eu vi lá. você falando, gente, né, que ser madrasta. Se você achou esse não, episódio? Não vi. Inteiro, Ai, não. Mas veja. eu vi os, os, os pedacinhos, né. E eu vi você falando sobre isso, que ser madrasta é uma coisa que a gente não escolhe, acontece. Não. E pode ser leve, que as pessoas têm muito uma. É uma dificuldade com a palavra madrasta. Parece que é uma coisa ruim, né? E é. Não é. é, por causa dos contos de fada, né? A gente tá acostumada a ver a madrasta, a má, não sei o quê. Sim. Mas... É... Já começa com má, né, gente? Já, é já começa com má, é, Então, mas o má, um a gente mas aprendeu é, né? no mil uma que vem do mater, de, mater, de maternar. Ah, é. não sabia. Ainda a gente falar, a... não. Ainda... Quando eu falava pro gente, eu falei... Mentira, porque para mim não, já é tipo, de madrinha. Mentira. Você não pensa em ma para madrinha, é né? Verdade. Por que, que a gente vai pensar no não? Vem, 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 vem no contos. maternar mesmo. Então, e tem uma coisa louca com a madrastidade que a gente não se prepara mesmo. Do dia pra noite, você conhece alguém Zero. e se alguém tem filho. Quando a gente tem um filho, a gente tem aqueles nove, dez meses ali de gravidez. Pra gente tentar te preparar, prepar... né? né? Não sei se a gente fica preparado <laughs> em algum momento, mas assim, pra gente ir se acostumando com aquilo, se preparando, lendo o que a gente quiser ler, pesquisando, aprofundando do que a gente quiser aprofundar. A madrastidade, não, não. ela simplesmente chega como uma avalanche na sua vida e aquele. É Você se, se, se apaixona por uma pessoa que são duas, né? Que ela já vem Sim. com. Ou três. É. Ou três, é. ou quatro, ou cinco. Caso, eu estava começando a relação. E foi quando ele descobriu. E assim, eu vivi tudo. Então, você com pegou ele. desde o parto. Eu vivi tudo. Não, ele, ela já tinha tido. Tinha acabado de Mas ter. assim, assim que ele descobriu, a gente começou. A gente começou a namorar depois disso. Para mim nunca foi um. Graças a Deus, para mim nunca foi uma situação. E vocês dão muito bem, né? Muito seu bem. Se apaixonada muito bem me Ou bem seja, ele tem nove dele. anos, tem o tempo. Ele representa o seu tempo também, né? Eu tenho, a idade dele é o tempo da sua relação. Sete, sete. sete. É que eu tenho Nossa. sete anos com o Jota. Ah tá, eu tenho é, de nove. Eu tenho sete. É e a... <laughs> eu amo. Eu também sou assim, eu ouço tudo errado. <laughs> pra gente, você tá grávida? É, vai fazer um teste, viu? E eu nunca levei como algo pesado, como algo difícil. As pessoas me perguntam muito isso no meu Instagram. Diariamente eu recebo. Ah, você Porque tem ela algum... tem muito você se bem, você elas têm bem... muita dificuldade. Elas têm muita dificuldade. Sim. É, é, é difícil. Eu acho que tudo que gera mais curiosidade. Não sei se vocês têm essa sensação aqui. Todo mundo que é exposto na Sim. internet o tempo todo, né? Nós quatro os temas que geram mais interesse, mais pergunta, mais em que as pessoas mais engajam, para bom e para ruim, é porque tem muita dificuldade ali. Sim. É quase um desespero de uma pessoa de que está se sentindo sozinha passando pelo mesmo ou que tem dificuldade de lidar com aquilo. O que eu tenho de depoimentos assim de madrastas que competem com os filhos, que, hum, que... sim. Ou tem algum problema com a mãe sim, também que acontece é, isso, que tem... e acaba atrapalhando a relação com a criança, que acontece muito. Sim. É, é muito comum e aí e acho que por isso que, que e que também é tão pouco falado, né? Sim, eu mesma nunca me abri no meu Instagram para falar sobre isso. Eu, eu não nunca, sabia que você tinha nunca cheguei para um falar. Entiado. Assim, as pessoas mais próximas com ele sabe, então. e tudo. A gente não vê ele sempre porque ele mora no interior de Minas, mas assim sempre estamos presentes ali, né? E as pessoas mandam perguntas para mim. E aí, como é? Você se dá bem com ela? Você ama ele? Claro, eu sou apaixonada por ele, assim. Mas não e é ele, claro, muito. tá? Não é claro, tem muitas madrastas que têm muita dificuldade de encontrar esse afeto, Sim. de encontrar essa relação. Eu sei, Cada caso estão também, seus é. Pais, são... é. É, eu também é. É, também tive isso. É. é. Não é comum, né? Não então, é comum. Não, não é comum. Você também tem uma relação leve com? Completamente. Sou completamente apaixonada por ela. E eu falo. Quanto, quanto tempo ela tem? A Maia, quatro, quatro e meio. Uhum. Quando eu conheci, eu quase o tempo também, assim, eu conheci a Maia, ela tava para fazer um. Ela tem. É, ela, é isso. Ela tava quase fazendo um. Então, é tipo, eu faço quatro com o Guto, ela logo faz cinco. Uhum. É, e eu acho que isso ajudou muito, porque ela não falava ainda, ela estava acabando de começar a andar. Eu ouvi ela falando papai pela primeira vez, antes que o Guto ainda. Ai, é, gente. Então, eu acho que a gente pôde construir, costurar, assim, nossa relação muito legítima e sem nenhuma outra interferência porque era um bebezinho descobrindo o mundo sabe ela nem tinha e ela não nunca teve os pais é, né era Juntos. muito bebezinha então não é um acho que quando a criança já tem anos morando com pais Sim. casados acho que é, um ah, é a mesma coisa da minha da minha bem situação parecida, bem parecido é. também. então a Maia desde sempre o tempo que ela passa com o Guto ela passa com. A gente tá Sim. junto desde o começo. Então, é um vínculo muito estabelecido já. Foi construído, Sim, né, desde o começo. Poucos. Mas a gente se entendeu, assim, desde. Sim. Do mesmo jeito que eu me entendi com o pai dela, que também foi meio essa coisa que a tela falou do Renato, do Renato, quando ela sentiu de bater o olho e. Alguma coisa tem ali. Eu tava conversando com umas amigas é, esses dias de tipo, se a gente acredita que isso, se tem esse negócio de amor à primeira vista. Vocês acreditam nisso? Eu amor acredito. à primeira vista? Eu, eu acredito em paixão. É, eu acredito vista. que tem é dar humor. Um eu match, acho que eu, assim, eu, eu mas mas não sabia. Eu acho que era uma coisa, era um meio um imã, assim, a palavra que eu achei na hora. Eu falei, cara, não sei, vocês não posso falar que aquilo era amor, mas era um negócio, um imã que eu não conseguia parar de olhar e tinha uma curiosidade louca e eu queria ir para perto. Queria estar junto. chegar e conhecer aquela pessoa, uma coisa meio louca. E com a Maia desde o nosso primeiro encontro também foi já muito teve uma conexão fluido, desde assim, sabe? É, inclusive eu que pude assistir esse processo dela, eu vi muito através da Maia, da paixão pela Maia. Eu via ali a paixão, a dedicação. Tipo, eu via ela fazendo coisas pela mãe que nem eu tenho paciência de fazer com meu filho, sabe? Falar, ah, Sim. tá bom, vamos lá, pintar um o assim <laughs> E ela ali criava atividade da manhã, da tarde, Sim. da noite, isso aqui era, era tipo uma, era uma dedicação que eu acho que veio muito a, a vontade de ser mãe através da Maia. Sim. Mas agora uma pergunta para vocês, assim, tem, por mais que vocês não sejam as mães, mas quando vai passar o, o final de semana ou enfim, a semana, uhum. não sei como é que funciona, com vocês tem a responsabilidade, não claro. é? Claro. Somos ah, as Eu acho que tem... responsáveis. Não, ainda tem mais ainda, Lógico. eu acho, porque quando é, né, ali, se eu acho que é mais é... Eu fico me sentindo mais responsável quando eu tô com ele. Eu penso meu Deus, isso não pode acontecer nada. Eu penso na hora, porque na Porque Não Nath, é, seu, tipo não, é, é não é meu. Não convive comigo. Pelo amor de Deus, eu cuido dele como se fosse um, sabe, um cristal. Entendi. Eu tenho o maior cuidado e Entendi. com a mãe dele também. Né? A gente sempre se comunica pra estar, tá, porque tem a responsabilidade da, da educação também, né, gente? As fases. É complicado, né? porque a gente tem que fazer ali a educação tá conectada, uhum. Porque ele convive muito mais com ela que com a gente então tem que ter esse cuidado também tem é uma... mas no momento em que você é o adulto responsável por aquela criança você ainda se for o filho da Tayla, é qualquer né? se for é, uma verdade. criança que tá dentro da minha casa independente eu sou responsável por essa criança né Sim. independente de qualquer coisa assim uhum. é não porque eu acho que deve ser eu ser, acho que deve ser diferente mas também deve ter um peso diferente de você ter que cuidar daquela criança que que é do seu marido, né? Que, no caso, que não é sua, acho que deve dar uma, uma insegurança, Sim. uma coisa muito. Eu fico preocupada, eu, eu fico isso. na maior atenção, assim, no maior cuidado. Até hoje eu tenho cuidado. Não, cuidado com é... certeza, mas atenção. Não, não, tens... não me sinto tensa assim, mas eu sei que, né? Mais a mãe dele diferente. se preocupa, quer Aham. saber como é que tá. Então eu me sinto também assim uma responsa... responsabilidade a mais. É, agora há pouco tempo ele estava criando umas historinhas falando as coisas diferentes para mim para mãe dele e aí eu falei ai meu Deus chegou nessa fase né agora hum. já tá e aí a gente conversou começou a se alinhar ele tá falando isso tá falando aquilo então assim eu também faço parte da educação dele então eu me Com sinto certeza. responsável sim é tem que ser já tô na, no aprendizado já já sim. tô aí amiga você acha que você vai querer como é que tá, a gente? Tá Conta a Como é que tá? Então, a eu sabia que essa pergunta ia vir. A, a gente pressão. tá te deixando. Vou desabafar com vocês agora. <laughs> porque essa pergunta todo mundo faz para mim. Imagino. E muito todo lugar que eu vou, porque eu tenho sete anos com ele. Outra coisa horrorosa da nossa querida. Gente, é muito difícil. É mesmo, eu fico Brasil. assim, ai, meu. Uma Deus. uma pressão, né? Nossa. Todo lugar que eu vou é uma das perguntas que são assim, que é confirmada. E eu, sinceramente, eu vou falar abertamente com vocês: eu já quis mais do que antes. Eu e queria agora? muito não, é, do que, que agora. agora. Eu, eu queria muito e agora eu quero menos. Eu não sei se eu comecei a ver assim de outra forma, até por né, estar tá presente na vida de Jotinha, por ter amigas que também tiveram filho, por estar por tá enxergando um lado que não é romantizado. Eu comecei a falar, ah, eu acho que não é o momento. Eu não sei se existe um momento, essa é uma das perguntas que eu queria falar para vocês. Existe um momento? Você sente? Ou, ou. Na minha opinião, não. Se eu fosse planejar, eu jamais teria. Porque toda hora você fala, ai, ah, vou até agora. Não, mas agora vai ter uma viagem, um trabalho, não sei o quê. Ah, mas eu vou fazer. Então, você agora sempre vai pensa ter... que vai ter alguma coisa e. É, eu só parei de tomar pra remédio e mim... falei, Deus. Conversei com Deus, fiz uma oração. Falei, Deus, acredito em você Confio no Senhor, Sim. o que o Senhor quiser. Eu tô pronta. Tipo, tô aqui. E aí, engravidei. fluiu, é, foi. demorou? Pra mim, foi. não, Eu engravidei super rápido, aí eu perdi, aí depois, acho que seis meses, engravidei de novo. Pra mim teve a hora porque eu nunca quis ser mãe ao contrário de você que já quis mais do que agora eu nunca quis sempre tive pavor da ideia de ter alguém dependendo de mim Foi. Tipo, não e não poder colocar para dentro de novo né saiu <laughs> já era é, não era essa era um dos meu, meu maiores maior medo <laughs> Cara, nasce, já né? era que, que faz Diz eu que agora se não nasce. quiser mais eu falava isso se não quiser mais se eu não... depois que nasceu meu deus é não dá pra botar pra dentro de novo. Já era. Falava da ela falava do parto, ela queria falar do parto. Vamos, vamos ver o negócio do parto, eu não quero ver nada do parto. Um comentário pra não quero <laughs> saber de parto, eu não quero falar sobre parto. Eu falava, tá, mas tem que ver. Isso". Eu falava, não, mas. Tá, mas se você não quiser o parto normal, faz isso, eu não quero, não quero que saia por cima, não quero que saia pro lado, não quero que saia pra lugar nenhum, não quero que saia. Eu não quero que saia. <laughs> tinha um pânico do sei. Mas eu nunca quis ser mãe. Então, assim, pra mim teve a hora porque deu a vontade. Entendeu? Tipo, veio, caraca, né? veio, tipo. Nunca quis, nunca pensei em fazer família, em criar raiz. Pelo contrário, era um bicho, um bicho pipa, pipa voada, bicho solto. De repente, deu essa vontade de enraizar, de fazer família, de Sim. ter um filho. Então, pra mim, bateu. Bateu. Mas eu acho importante querer. Sim. Porque é uma responsa e é uma vida que é transformada. E os dois quererem, né? É. Não adianta um só querer. É, a gente não tem controle de quando vai acontecer. São duas coisas diferentes. Uma pergunta é. Vocês se sentem prontas? Vocês se sentem preparadas, uhum. né? Que, que tem essa história, tipo, Deus, se for pra ser... Eu quero. Porque pronta, eu acho que realmente a gente nunca vai... Não, nunca vai estar. Tá. Sei, eu acredito. Talvez alguém... Não, pronta. Eu tive a Conta pra gente. De pronto. É isso, é. é não... Eu acho que pronta, jamais você vai... Eu nunca conheço nenhuma bem falou não, me sinto muito Não é agora são dez meses, Não é à, à toa que Deus bota a gente, sei 10 é um... meses pra esperar, exato. Sim. Agora... A vontade eu acho importante ter. Sim, você com nem certeza. Você pediu essa opinião, mas eu tô dando. Não, com Porque certeza. É uma mudança tão avassaladora mesmo assim. É tanta coisa. É aquilo que a gente fala, né? Fechar um livro que você viveu até aqui para abrir a novo... Um uma nova novo... história que é real É, entendeu? eu acho que são fases totalmente diferentes mas assim eu sempre tive a, a, eu sempre aproveitei muito a minha vida agora falando eu sempre aproveitei muito eu não deixava de aproveitar por ninguém nem por namorado por nada Eu sempre Sim. fiz o que eu tive vontade igual aqui né marido igual, então mesma eu sempre coisa. fiz o que eu tive vontade e aí o, o, quando eu conheci o Júlio sempre a gente começou a namorar acho que com 23 sei lá ele sempre 23 e 4 ele sempre falava nossa meu sonho é ser pai sonho. eu falava gente nunca me imaginei sabe aquela coisa de você viver tanto e nem pensar eu nem me, não pensava eu casando enfim. Sim. imagina nem nunca tinha nem planejado, eu só vivia. E aí, do nada eu falei, nossa, mas será? Aí você começa a pensar. Acho que... É, você começa a pensar falou nossa, mas acho que eu já vivi, eu tô, tô bem, assim, eu já vivi, uhum, acho que eu posso viver. É, e sempre, é a vontade. Né? É, é, é a, eu tipo, sempre amei muito criança, muito, eu sou enlouquecida, abafou. eu sou enlouquecida Até por hoje ter e um ia... pouco. <laughs> É assim, eu é. gosto da minha mesmo. Tá é bom, que dá eu, eu começo a ouvir um show e falo: ah, que delícia. Hoje, Sim. com muito mais paciência, porque eu tinha Sim. pavor mesmo, assim. Não... Nossa, uma coisa que a maternidade me trouxe gente paciência. Sim. para zero paciência. Eu sou meio impaciente. Nossa, eu consigo ainda mas, um mas eu tenho vontade. Eu sempre já, penso então no então mais. Eu também é impaciente, Entendeu? então Vamos eu esperar o preciso... próximo. <laughs> vamos esperar daqui os dois anos pra ver se, se a maternidade me deu um pouco mais de paciência por enquanto. Nossa, <laughs> gente, eu, eu sou muito paciente. Tipo, eu falo 500, tem que falar 500 vezes pra Bia. Ó, oh, eu, eu admiro vezes, a sabe? sua educação com a Bia, sério todas as vezes que eu tô com você que eu vejo eu fico assim meu Deus eu quero ser assim Ai, é sério amiga é muito lindo de ver Ai, você obrigada. respeita muito ela e ela te respeita é muito linda assim a conexão que vocês têm Não, é Eu muito sempre doido. falo para Jota que Jota é louco para ter ele quer muito ele quer que eu tenha logo mas assim pai né <laughs> meu eu, eu, eu tive namorado e queria muito eu falava assim tô pronta para ser pai pronto aqui até agora tô pronta para ser pai de cinco pronta é, diferente. é muito diferente, e aí tomar esse cuidado com né, essa, essa a gravidez compulsória, né, tipo Sim. A maternidade compulsória, é, será né? que eu quero mesmo ou tô querendo que eu queira, né Se, não, isso é a pressão cuidado, da sociedade é, tem muita é. essa pressão comigo, tem, porque eu tô sete anos já com ele e tudo mais eu quero, eu quero ter filho, a gente quer ter filho só que eu sempre fico no mais ah, eu preciso me estruturar, ah, eu tô trabalhando muito, ah, tá acontecendo isso será que não é melhor ter um momento que eu esteja mais tranquila, agora eu tô construindo uma casa, né Compramos um terreno, construindo do zero. Aqui até, vamos ser vizinhos. Uhum. E... A minha te comprou terreno também, te falei, né? Então, vai trocar. Vocês estão que estão, hein? Não, Deus deu, abençoe. Mas... Amém, graças a Deus. Amém, né? a construir do zero, porque a minha não... não. Aguento mais. É, tá cheia de goteira. Não, agora eu tô as resolvendo, as caindo, tô deixando zerada. Vamos as, né? as, coisa as coisas caindo teto. Aí eu tô resolvendo, né? Mas aí vai ser pros outros usar, porque eu não vou morar mais lá. Sim, mas aí você vai entregar, não? Ah, é sua. É, tem tá. que vender. Mas vai tá. dar tudo certo. Mas é isso. Eu quero ter, mas eu ainda não me sinto preparada. Por isso que eu perguntei, será que eu vou ter um momento que eu vou me sentir preparada para isso? Preparada? Agora porque... eu falei: vou deixar a casa construir, vou casar e aí na casa que a gente tá construindo já tem um quarto de bebê. Já tem eu um quarto. Ainda não mais a nessa... vontade do que estou preparada. Porque é. até quando você achar que está preparada, que na hora que você pegar o positivo você, tá... você vai ver ah, que, que você que não está. Pra... Gente, a hora do positivo é desesperada. Como é? Reti. Como é? Cara, pra mim, eu, eu, eu coloco. Eu, quando eu comecei a escrever o roteiro, que eu comecei e parei, mas enfim, ele tá ali. Como... <laughs> é, eu coloco as, a, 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 o, o primeiro positivo de, de, sei lá, 20 formas diferentes, mas a minha favorita é literalmente. O, o, o chão se abrindo e você fazendo sem fim, sabe? Assim, tipo... Tipo assim, porque é um... Fi, é uma montanha-russa. É um frio na barriga. É um, é um negócio que acontece aqui, ó, nessa região aqui, literalmente, assim. É abdominal, pra mim, que é tipo assim, de um buraco, de um... É um gelo que sobe na alma, o um negócio. Você fala... Cara, é muito louco, Eu, muito eu só louco. pensava assim, gente, já tá aqui dentro... Uma hora vai ter o que meu sair. pensava, Tá errado. Deu errado com certeza, deu errado. Eu acho que eu ia pensar isso. Tá, tá, errado, tá errado, eu vou errado. fazer outro. Ah, mas isso outro. acontece. E você, e você faz, mas, o, mas mesmo assim, a hora que dá os dois pontinhos, é, é uma sensação física, é um choque de adrenalina assim, no corpo, mesmo assim, que é surreal. No isso segundo acontece também, no primeiro. No segundo, ah, não. Não, não é igual. né? Tipo. Saúde. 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 Hum. Não acontece. Eu, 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 engravi, eu saúde, tive tá? quatro Legal. positivos, né? Eu tive. É, quatro um dois três é não o primeiro que eu perdi eu não, não cheguei nem a fazer teste eu soube depois né eu não sabia que tava grávida quando eu perdi enfim é, é completamente diferente o, o, o primeiro positivo é o, back, o primeiro é, é, o é, é não mas é o único mas eu agora dessa vez eu falei meu Deus não meu Deus, eu eu, meu Deus, eu também Deus, fiquei quem que eu... planejou amiga planejou né não não foi agora planejado não. tipo ah, vou engravidar agora, pregou para Deus não. preguei para Deus de novo freestyle <laughs> de novo foi é. Deus e quando... essa vez foi mas eu queria ter. assim queria ah, nem. nem, nem eu, Não, por... não desde que eu, que eu. Eu parei de amamentar a, bia, amamentar a Bia com um ano e meio, e aí eu parei de tomar remédio. Então, acho que foi um ano e pouco, né? Sim, mas você já tinha falado que queria outro. É, não, eu falei, eu quero eu outro, falado, porque eu, quero. eu não queria que ela fosse filha única. Eu, não, eu não, não queria isso. Eu falei, acho que o presente que eu posso dar pra ela é um irmão, uma irmã. Então, eu e eu amo família grande, porque a minha família é muito pequena muito Sim. pequena. E eu, eu adoro essa coisa de família, ah, aquela gritaria, adoro essas bagaçadas. Criança correu tá. pra lá, é, cachorro, Fulano, vem aqui, confunde o nome de todo mundo, <laughs> sabe? Eu gosto. E aí eu falei, eu quero ter mais um, pelo menos. E aí eu falei, não, quero ter, só que a hora que você pega o negócio, você fala, meu Deus! Mas era pra. Não, será que era pra. E agora? Eu, eu aí já veio um choque. Já veio um choque. Mas eu só não achei que foi, foi, foi igual, assim, a sensação física mesmo, assim, física, né? nem só o psicológico, da dor, ah, é, dor. dor, certo, não sei o quê. A sensação física mesmo, do primeiro positivo. E vocês contaram pra quem no, no, no primeiro momento? Eu, Oi? Fui, eu fui a primeira a primeira Ai, da, gente, fora sério. é muito linda a relação de vocês de verdade hum. do Chico é massa ter uma pessoa assim que você pode né, falar tudo muito. tá junto mas assim na verdade seria o pai né com certeza só que o pai Passear... tava numa reunião tipo, tipo... mas vocês não fizeram surpresa porque tem isso Sim, né então Faz um... o... ela me ligou pra o... gente. o Guto tava no meio de uma entrevista era uma reunião lá sei lá para fechar um trabalho a gente tinha é chegado da Bahia Fizemos Core na Bahia, em Caraíva. Uhum. A gente tinha acabado de chegar da Bahia. E ele foi pra essa reunião. E aí eu tava achando estranho, porque eu tava, tipo, quatro dias atrasada. Só que também tava entregue pra Deus. Eu não tinha ideia de nada. Eu falei, vou fazer, né? Tipo assim, como quem tô aqui de bobeira, fui na farmácia e ele demorando, ele ia ficar. Um dia ia assim, ser um dia longo de trabalho dele fora. Quando eu fiz, eu. Falta umas 5, 6 horas para ele chegar esse negócio. Deu positivo o FaceTime com ela na hora, depois com mais duas amigas minhas. para fazer o tempo passar e também pensar o que, que eu vou fazer para quando ele chegar em casa eu poder contar, Como né? Como que você tipo, contou? Aí eu escrevi um bilhete. Uma amiga minha, a Carol, que também foi outra que eu contei logo depois, é, me mandou um sapatinho do filho dela. Ai, tipo, gente. aí eu coloquei o exame, escrevi um, um uma bilhete para ele, um cartão. Coloquei o, o teste, o sapatinho, o, o negócio, aí ele chegou do trabalho, eu fechei um envelope, envelope pardo, assim, ele entregou. E ele foi Gente, choque. A emoção o choque, de receber, chorou. de abrir também uma caixinha, imagine pro pai também, abrir e tá lá o, o teste. Nossa. Não, Ele olhou e falou, você tá de sacanagem. Não, tá de sacanagem. Ai, como Não acredita, né? Hum. E você, oh. como você contou? O primeiro foi na privada, tipo, <laughs> olha ali, eu <o> bebê, porque eu fui uma romântica do aborto. Éramos pais. É, sim. O segundo foi feito bonitinho, fiz uma, a mesma coisa, uma caixa. Aí eu coloquei a minha marca, né, que eu tenho uma marca de roupa, aí eu copiei a caixa da marca, então tinha moletom masculino e tal, pra ele achar que era, que era, sei lá, roupa, uhum. alguma coisa, coleção nova. E coloquei o macacãozinho do Corinthians, o Timão. <laughs> E do esporte, porque é o time dele, de bebê, que eu já tinha. E com teste positivo. Aí, também perdi. Aí, do Chico, já fui lá, vou lá, tô fazendo xixi, vem aqui fazer xixi junto. Aí, fiz xixi junto, em dia viu junto, entendeu? O terceiro já foi... Já foi mais direto. Sim. O quarto, que é a da Tereza, ele me pegou em choque no chão, teve um ataque de pânico. Ah, em casa? Em casa. Na hora que você viu... Eu vi, já... entrei em crise de pânico, tive um ataque de pânico bizarro, e aí... Sim. Eu é, paralisei sim. quando não conseguia respirar. E eu tava sozinha em casa, tava muito frio. Eu tava com um moletom e aí, no desespero de não conseguir respirar, nem sei se isso foi totalmente intuitivo assim na minha cabeça. Eu tava no chão no banheiro e era piso piso frio, gelado. Sim. Eu falei, cara, eu vou tirar minha roupa e, e, e ver se, num choque térmico, eu volto a respirar. Não conseguia respirar, tive uma crise de pânico bizarro e aí, eu fui voltando a respirar. Ele tinha saído pra eu comprar pão no domingo. Nossa! Foi um tempo de, eu tinha certeza que eu não tava grávida. Eu tinha certeza que não absoluta. não tava planejando? Não, não, não eu tava zero planejando e é, tomando cuidados. Né? É, como é que chama? Aquele, aquele cuidado bonito. a Deus dará, né? <laughs> Menina, mais ou menos. Eu tava fazendo coisa interrompida. Ah, é. olha só! Sim. Ou seja, tomando cuidado. Eu engravidei Sim. assim, tá, gente? Ou, ou seja, não faço isso em casa. <laughs> é, e aí, eu, não, eu tinha certeza que eu não tava grávida. Tinha certeza absoluta. Tipo assim, primeiro que eu tava quase transando, né, gente? Eu ainda tava num puerpera seis Sim. meses. Engravidei com seis meses. Ainda tava aqui, o que, que é, Ai, que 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 é seis sexo? Meses. É. Uhum. Eu ainda tava aqui, que que é que é voltando ainda a vida, entender as vontades, então eu não tava, assim, transando, Sim. uma loucura, entendeu? Era, pra, cara, ser. era pra ser. Era muito para ser. Era muito para ser. E é. aí ele me pegou no chão no banheiro, tendo uma crise de pânico ali, meu corpo tremia no chão, eu, ainda em, em estado de pânico, e ele com o teste positivo do lado, foi super romântico. Mas, mas, mas passou rápido, porque vocês me ligaram na sequência. Foi, foi, eu fiquei em crise uma hora. Ah. E tipo, a gente de repente foi, foi momento, E aí foi. Foi uma aliviando. hora que eu falei: what? Porque foi quando eu falei: vou voltar ao normal. Lembra os seis meses que eu falei: Sim. agora eu vou voltar a trabalhar, agora eu vou avisar. A, enfim, as, vou a, as, um os pouco. networks, as, os, os preparadores de elenco. E teve um negócio, os... Marida, também na, na sua primeira perda, que ela, ela não me teve para trocar e acolher, porque uhum. eu tava grávida. Então, ela não hum. me contou. Eu só fui saber bem depois, né? Foi a primeira ou foi a segunda? Do Chico Não, a segunda, não. né? A, a segunda. primeira nem eu sabia. Nem você sabia. Ah, tá. A não, segunda eu do, Chico, antes, né? eu, do Chico, eu segurei muito. Eu segurei os três meses para contar para para ah, pessoas. Sim. Não, é, o Chico Para geral, você fez não, isso Chico sempre também? Sempre sim, o Chico Segurou, foi primeiro também, te liguei. Não, mas tô dizendo antes do Chico, quando você teve a, a, a Eu demorei, de... eu demorei três meses para contar ah, para a família, para minha trompa. mãe, para minha irmã, ah. para todo mundo. Aí que tópica. As minhas irmãs souberam quando eu já tava no hospital para operar, eu falei, oh, eu tô entrando para operar, tipo, eu não contei para ninguém mesmo, eu esperei. Não, mas com... você teria contado para mim, certamente. Gente, no começo, é óbvio. Aí começa a DR, né? Não, porque. <laughs> é, não, tô tentando. Tô tentando não, nem... zero, porque. E aí eu achei muito lindo da parte Sim. dela, assim, porque, tipo, ela, passando por essa dor absurda, né? Assim, ela demorou Sozinha. pra conseguir me contar. Só foi me contar lá na frente, depois que eu já tinha feito todos os exames, que eu já tinha passado pelo morfológico, tororoga, que daí não ela veio me falar é... pra eu não. É, sim. sim. Mas então você engravidou logo em seguida, depois? Foi, foi bem rápido. Foi muito rápido. Se vocês estavam, né? Foi, muito foi, rápido. foi bem rápido. Eu engravidei dessas três gravidezes que eu tive, foi uma, que foi em uma eu perdi em, no final de novembro, aí em janeiro eu já estava grávida, depois abril. Foi, foi, bem, foi bem rápido, bem, assim. Uma pessoa muito fértil. Não, e o Francisco também aí. nasceu. O Francisco nasceu também antes, né? Ele tava apressado, É, por, ele por causa da síndrome helper, nasceu de 33. Verdade. Né? Oi, oh, gente. Oh. Vamos falar dos pitacos lá? Fiquei curiosa. Ai, ah, os pitacos? Foi, ah, a gente, não falou. Vamos falar, qual foi o pior? Vamos que embora, sim. Eu não tenho paciência, né, A tá, ela nem deixa, Eu né? nem... Uhum. Eu já mando tomar no cu logo. Mas e a família, gente? A minha família foi a primeira que eu mandei, coitada. <laughs> é isso que eu ia falar. Todo mundo se mete, né? Foi Mãe... A... Não, mas foi a primeira. Porque aí que, eu, aí que eu tenho, assim, zero... Né? Tipo assim, eu lembro que eu tava viajando no, pro México e eu pulei na piscina. E fiz um vídeo pulando na piscina. Aí minha mãe veio fofa, mãe, né? Sim, Enfim, queria falar. Preocupada. Minha filha, ela e mais 759 mil pessoas no Instagram, né? Isso porque eu tinha mandado foto do Cenote pra minha médica falando: desse cenote, dessa altura, eu posso pular? Ou seja, eu não era uma louca, em consequência. Eu tinha perguntado pra médica, Sim. não, querida, dessa não, não dá tanto pra você pular. Mas ali dá, tá dando. Enfim. <laughs> e aí veio. Só que assim, eu não, eu não dava pra xingar 759 mil pessoas, então eu fui direto na minha mãe, entendeu? Porque eu sempre porque sobra sempre, pra mãe, né? Sempre só pra que Era quem mais, tá mais próximo, o marido, a mãe. Aí eu já mandei no grupo da família. Família, e falei assim: então, é, tô grávida, né? Acabei de assim, não quero saber opinião de vocês em absolutamente nada. Se eu pedir, vocês quiserem dar, fiquem à vontade, senão eu não quero, não quero mas não, não quero ouvir um lá. Ah". E assim, eles me respeitaram, né? Assim, não, não falam lá, então eu não tenho esse Sim. problema com a minha família, assim, ah, tá bom, querida, entendi, fofa, tá bom. Você Mas, foi, direta, é, foi direta. Já corta pela raiz, entendeu? Tipo, porque, cara, o processo já é todo difícil. A, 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 o processo é meu, a dor é minha. Sou eu Sim. que tô passando por isso. Você quer dar você quer, pedáculo? Vem que passar por mim. Sim. Vem que trocar a fralda. Até porque vem, muita opinião deixa também a minha é. pessoa confusa, né? Eu, Não, eu imagino. Muito deixa a pessoa. A mãe Cada um insegura, fala uma coisa insegura, aí você fica... É o um momento de. Principalmente o primeiro, o primeiro filho, assim, né? Que você tá aprendendo tudo do zero, ninguém te ensinou, assim, não tem como ensinar. É é aprender ali no dia a dia. Então, você já já é um mundo de insegurança. Minha amiga tá parindo hoje, inclusive agora. Uhum. E ela tava, meu Deus, será que eu vou saber amamentar? Será que o bicho vai já é um mundo de insegurança na Sim. cabeça dessa mãe, principalmente de primeira viagem, não só de primeira viagem, mas principalmente de primeira viagem. Então, é, ouvir esses pitacos dessas pessoas que não estão passando pelo que você está passando, ou se. Não, e, ah, mas já passei, já fui mãe. Não, amor, mas a sua história é a sua história. Não, eu, é é, uma é fase completamente, completamente diferente, diferente, diferente. Né? Vai mudando, não é? Não é a mesma então, coisa. assim, é, eu acho que o primeiro vídeo que eu fiz de gravidez, do, né, do meu primeiro vídeo que eu falei foi um. Olha só, não quero saber a opinião de vocês, só que no. Cuide vocês, porque eu não tô afim. Não tô, não tô afim, seu é um pedidão, cara. Que é um povo chato. Eu amei. Eu não tenho paciência. Você, você manda o um vídeo da com qualquer coisa ah, assim. E caminha. eu vou <laughs> Ou postar no, no meu story e falar, gente, a Tayla deixou um Assiste pra esse vocês. vídeo aqui, galera. Não sou eu que tô falando dela. Nossa, eu posso falar, eu recebi. Teve muita gente que, que... postou esse vídeo durante muito. Durante muito tempo, teve gente repostando assim, tipo. Eu quis tanto me blindar que eu já deixei avisado, minha mãe, minha sogra, que eu não queria visitar no hospital, que eu não queria ninguém eu eu tive essa mesma conversa com um tom um pouquinho mais apelado, mais, um mais suave. Mas dizendo que é, as, as opiniões serão bem-vindas quando eu pedir, que se eu não pedir, eu não queria, que eu queria, por mais que elas sentissem que estavam me assistindo errando, que elas me assistissem errando, deixassem eu errar no conceito delas, no que elas Acredita. né, acreditam e tudo mais e aí eu falei olha não quero não, não quero ninguém e vai ficar só eu e Guto em casa isso, isso que eu achava antes né da corona -C. É, quero descobrir meu material sem nenhuma interferência tal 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 e eu acho que eu tive tão essa conversa séria mesmo que elas respeitaram tanto isso que quando eu logo senti de receber minha mãe, minha sogra, né? Família para visitar e elas tão respeitaram esse limite, o meu espaço e me deixaram. A gente é, começou sem ajuda em casa, né? Então era realmente só eu e o Guto fazendo as coisas e, tipo. Que foi muito fácil com a minha família. Não tive muito. O que vem assim, mas vem mais na internet, ah, né, é. às vezes. Mas você passou por alguma na internet sempre, né? De... Mas eu também ponho em é alguns muito, limites. Né? É, eu ponho em alguns limites e, gente, é isso. E acabou. E também, às vezes, né? Só bloqueio. Mas eu acho que a gente tá é. numa, numa... Eu amo... Eu, sabe o que eu amo? Ela é que é. Porque, assim, pô, bloquear dá mal trabalho, né? E, às vezes, eu tô no aeroporto eu fico ali bloqueando as pessoas, dá mal trabalho. Mas eu amo quando eu posto alguma coisa que a pessoa fala, ai, parei de seguir. Eu falo, graças a Deus! Uma Sim. pessoa mesmo. <laughs> Se ela soubessem, eu falo que eu não sou de número. Ai, agora eu gosto de parar, qualidade, não agora quantidade. Agora eu vou parar de seguir. Tá bom. Tipo, moça, se essa, eu juro, se as pessoas soubessem, elas já teriam feito essa ajuda pra mim. Quer dizer, ou elas não sairiam, tipo... Eu vou ficar. De pirraça. <laughs> porque de assim, se, porque se eu tivesse tempo pra bloquear todas, eu teria metade dos meus seguidores. Mentira, meus seguidores são muito <laughs> queridos. Mas tem meia dúzia lá. Cada vez mais, eu tenho menos chatos Sim. porque realmente eu acho que fica quem está realmente... filtrando o que faz sentido Vai. a sua fala quem faz sentido o que você entrega então e eu já tenho até falado isso que realmente tem ficado gostoso eu já tem melhorado muito meu ambiente de internet eu nem lia comentário durante anos eu não li comentário postado e não lia comentário hoje eu Sim. acompanho mais né? mais, porque realmente tem ficado muito mais Gostou, tem ficado quem gosta, mas assim, é um favor, tem é um favor que você faz de, de mas, sair. Mas sabe o né? que eu acho? Acho que a gente está numa geração de muitas mudanças. E, e a nossa geração é a primeira a repensar essa criação, a alimentação e tudo. E, e a gente. É a primeira geração de também de ter o acesso, sabe, à informação. É porque verdade. As, os nossos pais, nossas mães, eles fizeram de um outro jeito, mas não é porque eles são péssimos, ou, enfim, porque era a informação que eles tinham. É a então, fase, não, é Inclusive, um momento. inclusive, é, é, amigas da nossa idade, da nossa geração, que tiveram filhos há nove anos atrás que a gente Como? recebeu no Mil. E uma, que não tinham nenhum acesso, que não tinham escutado a palavra por que não tinham escutado a palavra. Baby Blues, que não, tinha, não sabia também, total, não total. tinha conhecimento de parto, que direitos, que direito, nunca não se falava. Esses de aplicativos na... todos. É, é. Não, e aí quando eu tive, foi no, no primeiro mês de pandemia, fechou tudo, aí Nossa. não pôde nem fotógrafo, não pôde visita no estava não pôde nada. Nossa. Era eu e o Júlio, foi só, só a gente. E por um lado foi muito legal. Eu até falei: nossa, amor, será que nessa a gente vai querer receber visita? Ele: não, que receber visita. Não, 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 vou ficar só a gente. É, no hospital, né? Mas aí, como foi uma coisa só a gente também, por conta da pandemia, a gente também ficou sem ajuda, só eu e ele. Mas a minha mãe veio ficar o primeiro mês pra ajudar. Só que realmente esses três primeiros meses foram tão leves, tão. Né? Quando a Bia começou a não dormir à noite, que eu comecei a precisar de ajuda durante o dia, porque eu ficava realmente Exausto. assim, acabada. Mas aí eu, eu acho que sempre tem aquela coisa de querer ajudar, mas aí a gente recebe de um jeito que a gente tá irritada, né? A gente tá, uhum. a gente tá muito irritada e a gente quer o melhor pro nosso filho, porque nós somos mães, então não, acho que não tem ninguém que queira melhor do que a gente. É, e aí vem aquela sempre numa tem, naquela coisa de ai mas será não não será não aí eu, mãe. eu falo mãe olha só eu entendo a sua preocupação mas não. eu também eu sou mãe eu acho que eu como mãe eu gostaria de fazer assim então eu vou fazer assim eu gostaria que você respeitasse e como minha mãe convive muito porque minha mãe mora no sul né então minha mãe vem muito para cá ela é maravilhosa bem apaixonada nela mas várias coisas eu falo mãe eu gostaria a questão de de chantagem. Tipo, pai, ah, come isso aqui pra gente ir brincar. Eu detesto isso. Não faço, a gente não vai. Eu falo, Bia. Você tem que comer e tal, porque você precisa comer. Eu explico por que ela precisa comer. E ela entende, ela entende tudo. Então, aí, quando eu pego alguém fazendo alguma coisa, tipo, ah, não, você tem que comer, senão a gente não vai no parquinho. E tem isso, tem né? Que a que quer... avó estraga, as tias tem, estragam. Tem, tem, tem. tem essa. Não, e são tem. duas coisas, né? Que é isso de fazer. Não não ir na, na conduta ali que você espera, né? E ter a opinião sobre o que você tá fazendo, né? São duas coisas que irritam hum. profundamente igual, é. mas são duas coisas diferentes. Agora o Guto me apontou uma coisa esses dias que tipo a minha sogra deu alguma opinião de alguma coisa, minha sogra super me prestigia sempre te amo, sogra. Só um é. exemplo, te amo muito. É. Eu também te amo, mãe, a mulher assim, é. maravilhosa, perfeita, melhor avó. Mas, é, minha sogra e minha mãe, assim, si é... a Cora tem muita sorte, porque ela tem duas avós, assim, maravilhosas. Mas a, a minha sogra deu alguma opinião que depois do culto veio à noite e falou assim: não, amor, eu falei pra minha mãe, sabe? Pra ela não. Falar. Eu falei, nem percebi. Aí o ponto é, eu quero ver se vocês sentem isso hoje, assim, depois é. de. Um ano e dois meses, né? Como se fosse muita coisa. Mas, assim, um ano e dois meses de um filho, você vive a térmica de 100 anos, né? Hum. <laughs> assim, eu tô tão convicta, assim, do meu maternar, mesmo sabendo que eu ainda tenho tanta coisa para aprender, mas eu tô tão convicta da onde a gente já chegou, da mãe que eu sou, do que a gente já conquistou, que eu sei apertar todos os botõezinhos daquela criança, que não me incomoda. Tipo, minha sogra dá a opinião falou, ah, é, tá. Tipo, ela tinha dado uma já opinião... Já tá segura, né? Tá Será assistindo. que a gente não tem que trocar não sei ah, eu, ah, tá, nem nem ouvi sabe porque eu já tenho tanta convicção que eu presto atenção nela na rotina dela e que a gente vai experimentar o que precisar e tudo bem mas assim a gente está tão conectada ali no, no, na, na, na dinâmica da uhum. coisa que isso talvez antes no começo elas não faziam porque eu tinha blindado e talvez aquilo me pegava mais, ia me pegar. É, acho que no porque começo, tinha muita é muito insegurança mais. no comecinho, né? Mas hoje em dia e a internet, e tem os palpites da internet no comecinho, que você tá um poço de vulnerabilidade, né? Tipo um vulcão em erupção, assim. Bati errado. Hoje em dia eu nem, tipo, Nossa, eu, falo, eu é... vejo umas manchetes assim de Instagram, eu falo, gente, como assim? A, a mulher foi para uma festa e deixou o filho. Gente, é umas não, é, coisas assim é, que as pessoas se metem, não tem nada a ver com a sua vida, é a vida dá da pessoa. Um, um, eu fico revoltada ali sobre isso. E aí depende ah, muito do seu um... estado emocional, de como isso vai bater em você, né? Sim, então quanto mais bem resolvida você tiver. E que no eu... começo é difícil alguém estar tá bem resolvido muito não, difícil. É, é então, por isso que pega mais. Muito é. difícil. É impossível. Ah, não, mas tem as coisas, tipo, também que eu cuido super da alimentação. Ai, tadinha, ela tá com muita vontade. Ai, sério. Pois é, tadinha, né? Tem tenho dó também. Ah, fala assim também. É. Ah, eu tenho dó também. Sim. E é eu, quem vai perder a paciência eu falo, cara, né, quer, não... ter um, quer, quer, quer dar opinião faça um filho, já tem, então cuida do seu quer cuidar de mais um, seja babá cacete eu, as pessoas chocadas, não tá acostumada, não te conhecia, Nossa. né quem já conhece Nossa. Já... sabe, tipo, é muito Isso simples é prática, é a ariana é, gente, é, prática, a ariana. é muito simples, eu juro na minha, na minha conta não fecha, tipo, não pedi sua opinião é. não pedi seu, seu pitaco eu, é, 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 se quer, quer, mas eu quero, porque eu sei de tudo, eu quero cuidar da sua querida. Minha, você não vai cuidar, cuida de alguém. Pergunta se alguém Sempre tem uma mãe precisando de ajuda. De fato, sempre vai ter uma mãe precisando de ajuda perto de você. Então, é, eu acho oferece que. Oferece ajuda para essa mãe, que aí sim, de fato, vai ser útil, entendeu? Eu tô, não, é, nem é mais brincadeira o que eu tô falando. É, eu acho que vive... quando é um, um fato, até questão de saúde, enfim, de coisa, tipo a questão do açúcar, que eu sou super contra e tal, de dar açúcar, em, né, enfim. E aí, às vezes eu fico. Às vezes me dá um negócio, porque você sabe. Você vê, sei lá, que a pessoa tem informação, que a pessoa tem acesso, que ela tem aí dá lá e faz. E, e ela tá até, tipo, as pessoas que dão exemplo. Que, que, sei lá, que são na internet, enfim. Você vê que a pessoa tem acesso, ela tem, ela tem privilégio igual a gente e tal. E, e fazendo umas coisas que, às vezes, dá aquela vontadezinha de falar. Falo, gente, mas eu não posso, né? Porque eu vou estar tá fazendo o que eu não gosto que façam comigo. Sim. Mas é muito doido isso, de... do. Até por isso que mexe, né? É, é. O, o quanto a gente quer o bem, né? a gente fala, pô, mas é isso. isso, não, e, é o isso quanto, aqui, cara. e o quanto a gente acha que o nosso bem é o bem do outro, é. né? É. Por mais que o seu... Não no seu exemplo, né? A gente não, tá falando de uma então, coisa que é tá, meio tá, óbvia, né? O açúcar, enfim, nessa idade e tal. Qualquer idade, né? O açúcar, o é. é um açúcar. Mas, é, às vezes, tem alguma coisa que a gente acredita muito e que tem todo um porquê que a gente faz aquela escolha mas que ela não vai fazer nenhum sentido pro outro. É, é. E isso a gente tem que tomar muito cuidado. A gente fala muito isso. E não só no na maternidade, só na, na Qualquer vida, coisa tudo, da né? vida. A gente é. fala muito isso no meu imã, que é a mochilinha de cada um. É o que Sim. vai fazer sentido para aquela pessoa. Então, às vezes, aquilo. E para aquela mãe tá dando. E, e às vezes é mais forte que a gente, né? Da... E, e a maternidade traz um pouco isso, né? Você tá olhando e você fala. Porque você faria aquilo completamente diferente. diferente. É. Mas para aquela pessoa. E você acha que você tá no bem da criança. Mas o bem da criança tá na mão da mãe daquela uhum. criança, né? Tipo assim. Não, e é tão louco, a competição entre as mulheres é tão já estipulada, já assim, tão impregnada, enraizada, num lugar Sim. tão profundo que isso passa para a maternidade num lugar tão horroroso que eu, eu, outro dia eu percebi que, gente, que eu tava competindo, a gente tava competindo até nas coisas idiotas Tipo assim... Ai, minha filha tá com cólica. Não, mas o meu teve mais cólica. Hum, entendi. <laughs> ah, entendi. Aí, tipo assim... Não, nas coisas... E era uma... e era de fato, assim, várias coisas. Ah, ou... Não, não sei com muito cabelo. Não, mas... O meu mas, sei, é... eu com mais cabelo. <laughs> ou eu você tive mais... Eu, eu tive... Meu. Não, a minha gravidez foi mais difícil. Não, não, a minha viu? eu não sei. Eu, eu tô, eu tô amando. É, você? Não, muita coisa. Eu já fiz A gente já... Fa... Nós já faz... fizemos isso um milhão você de vezes. isso. Não, mas... É, é acontece era um lugar com a amiga então era Aham. um lugar de brincar era tô falando com a Thaís. eu já eu e você a gente já, já eu peguei eu um tipo. tô da coxinha para uva, para mandita. <laughs> aí eu volto para uva, vou para coxinha Você de comeu, novo, a pra mandita? uva. Comeu, lógico. Você quer? Não, amiga, tá É, é eu, a, a gente já fez muito isso, muito, gente, mas, mas gente não é lugar de perceber, com, né? é isso, não é um lugar da, porque a gente era amiga, então não era um lugar do compete, mas outro dia eu tava, eu tava reparando Natural. o quanto uma tava falando para outra, a outra falava, não, mas é, não, mas ela tá tava... Crescer muito mais rápido. Não, é... é ela. Mas, tipo, rola uma comparação numa Não era uma competição escrota, porque eram amigos, mas até uhum. na, na, nas coisas mais... É tão enraizado, entendeu? É, tipo, é, é isso. Ela falou assim, nossa, mas você... Não, eu e ela já fizemos milhões de vezes no telefone, mas Me não percebe. era no lugar de competição. Tipo, não, Acorda, não a Cora, não, o Chico, não sei o quê. É, é uma competição Acontece. sem... A intenção de estar tá ali, uma clara, comparação, racional, né? de é. competir... Comparação é uma palavra melhor, eu acho. É, é melhor, mas hum, é, é melhor muito louco. Não. É melhor, mas é. Mas não é. Mas eu quero falar esse. Não, porque, porque <laughs> se você parava a pensar realmente a fundo no que a gente está falando... É isso, não era no um lugar da competição escrutada porque a gente tava de novo falando, com a, compe, é, comparando com amigas, mas uma coisa involuntária, enraizada, que você fica ali, não, mas o meu foi mais. Não, não você não tá mas entendendo, é que foi gente, mais. E, e não é nem na maternidade, a gente não tá acostumado a escutar o que a pessoa fala e prestar atenção, né, no que a pessoa fala. Sempre, você, aquilo gera alguma coisa. Nossa, eu também. Nossa, é, você sempre é tem alguma isso, coisa. Sempre Nossa. traz pra gente, né? A dificuldade é, daí é só você de, já só pergunta escuta, pra, né? Ou você já pergunta pra fazer o comparativo. Porque, por exemplo, agora no carro, é, eu saí de casa pensando assim, tipo, ah, eu quero tanto que a Cora ame arroz e feijão. Ela come muito todos os legumes, ela é apaixonada, mas arroz e feijão ela não tem gosto. Então até a minha pergunta, eu perguntei pra ela, Chico, ele ama arroz e feijão? Então eu acho que é uma coisa de comparação, mas tipo, não, não Sim. é Mas até a pergunta, você assim, já pergunta na intenção de tipo como é que é como meio é que, que é. na curiosidade como é que você deu porque não sei porque lá em casa não tem uma, não tem muita saída arroz com feijão então tipo é. é meio que numa de comparar porque eles têm a idade muito parecida né um mês de diferença só os dois um mês gente em que mês de isso dias? é muito bom é. ai é. Eu queria ter isso sabe? uma amiga engravidada então assim, vai. Okay. vai vai é é maravilhoso é agora é Decidi... hoje! É amanhã! Tá sete agora. anos! É amanhã! É, ah, vocês fazem sete anos amanhã? Sete amanhã. anos. Vocês vamos dormir amanhã? fora, a gente vai dormir no hotel, né? Ai, que hum. chique! Ah, amiga, pra dar uma renovada, porque sete anos já tá. Já é claro. tempo, né? Claro. Aí vamos dormir fora. Agora você dá a dica pra gente. Sete anos depois, como é que vai dormir no hotel? Gente, daqui eu só que tem mais tempo, é, né? É. é Não, por isso tem que estar sempre fazendo. Eu sou assim, eu sou aquariana, né? Então. Avoada, gosta de tudo novo, gosta de sair da rotina. Então, assim, eu acho que uma dica para manter relacionamento tem que fazer umas coisas novas, sabe? Eu falei com ele, não vamos passar nossos sete anos em casa, porque a gente vai assistir um filme e vai dormir. Eu quero, vamos sair, conversar, jantar, dormir de uma forma diferente para dar, né? Sim. Então eu sempre tô plantando ali para fazer uma coisa diferente, porque rotina, tem que, cansa, né? viu? Depois de filho, então. Então, é, é. é pior ainda, né, gente? É Mas pior a gente ainda. dá um jeito. Nah. Eu tenho uma pergunta agora para você que tá grávida de novo. O que, que você vai fazer diferente Nossa, nessa essa é vez? Essa de, é até boa. de criação, de tudo. Ah, tem. tem algo que você fala Nossa, que vai fazer diferente? Tem, O que, que eu vou falar. tentar, tem. né? De novo, vou tentar que acontece. Eu amamentei o Chico até os quatro, os quatro meses era só o peito-peito. Com quatro meses eu falei... Até, de novo, né, a, a, ouvir nas amizas, que tá, acho que com quatro meses já dá para fazer isso. Pra, amigas que não tiveram dificuldade de pular uma mamada. Meu, e detalhe, menino, meu filho mamava de hora em hora, de dia e à noite. O máximo que ele fazia era duas em duas. <laughs> Bacana, viu? Gente, tá, <laughs> meu amorzinho? Amor, deixa eu te contar o um negócio. É. Real, real. Quando eu fazia, muito mais, quando né? Fazia livre duas, demanda que só é livre pro neném, né? Pra mãe. Quando fazia duas horas de intervalo, tipo, já o Renato já falava: falando, caraca. Porque ele não fazia duas horas de intervalo. Enfim, então aí chegou com quatro meses. Eu falei, cara, eu vou dar um, pular uma mamada com o meu leite ainda. Então, tirava na bomba o meu leite. E peguei uma madeira mais difícil das mamadeiras para para, para dar o leite e tal. E aí, ele não quis mais meu peito. Foi muito rápido, assim, hum. que ele não quis mais o meu peito. Então, eu ainda fiquei dois meses dando só, só o só meu leite. Não, porque como ele foi prematuro desde o hospital, ele tinha fórmula, né? Porque ele ficou com 1,9 kg, era risco de vida e tal. Mas, enfim, fiquei ainda até o sexto mês, bombeando leite, tirando meu leite, tomando remédio para produzir leite. No meu caso, eu precisei isso se informe com os seus médicos, porque não existe um remédio específico para isso, né? Existem outras coisas que você pode tomar para ajudar na produção de leite. Porque eu queria até o sexto mês que ele tivesse meu leite, mas com quatro ele não quis mais. Então, se tem uma coisa que eu vou tentar, vou tentar fazer ah, diferente. Dói, é né, não... gente? é não Olha. dá não não ceder a, a mamadeira tão cedo, porque eu gostaria muito de ter amamentado assim. mais tempo, tipo, eu era é, eu queria, não era, tipo, quando ficou bom, quando eu passei por todas as mastites, e todas quando começou a ficar bom, ele não quis mais assim. Então eu sofri assim. muito assim, eu queria muito mais, quero aproveitar mais esse momentinho daquele ser Olhando para mim, que é a coisa mais linda do mundo, segurando, sabe assim, uhum. é, é muito, é, muitas dores, né? Como eu falei, muitas mastiches, do obstruídos, peito rachado. Mas quando passou tudo. E também é muito pessoal isso, né? Do Sim, de, mas de, posso de... falar? Eu acho que a amamentação é o que eu mais escuto falar. De que a... óbvio que de novo é para cada um que é mais é, conhecido é uma... que é uma treta, né? Sim. É, é. Eu acho que de, do geral assim, óbvio que tem sessões. É, eu, por exemplo, eu, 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 eu tive o bico machucado, sei lá, uma semana que eu tive dor ali, Nossa, uma resta... semana, passou ah, disso, sim. já ficou bom, aí eu fui ter mastite, doutor obstruir era né, com quatro, quase quatro meses, então assim, eu fiquei um bom tempo sem, sem dor nenhuma e foi muito rápido o meu processo. Então, cada, cada uma cada um um é, é um. Mas acho que a amamentação é o mais universal que a gente escuta falar no quesito dificuldade. Assim. Sim. E você, amiga? Eu acho que? que eu faria... Sabe o que eu faria diferente? Na intro... a introdução alimentar da Bia, foi super de boa, né? Ela... Dei... Acho que no primeiro você dia... Você fez eu comeu... aquele negócio de BLW. BLW. Eu... Eu... Fa... Sim, eu dava na mão... Eu fazia meio os dois, eu, eu dava coragem. na mão dela, fazia aquela bagunça, mas eu fa... ainda fazia... Pra conhecer os alimentos, é, é pra conhecer. Eu não tinha o Mas coragem. eu fazia ainda picadinho e tal, e, e dava pra ela. Só que é, a nutricionista falava assim, pra dar tudo separadinho, pra ela saber Rostura. o gosto dos alimentos. Hum. E hoje ela não come nada misturado, velho. Hum. Nada. Não. Nada! Nada. Então ela fica agoniada se assim, no prato dela alguma gente. coisa tá encostando em algo. Aí eu até agora a gente tá num processo de tentar. Mas que... ela come de tudo. Ela come de tudo, graças a Deus. Mas eu tô num processo de tentar fazer com que ela tire isso. Aí, por exemplo, com eu já que Eles se encostem. É. No... Aí ah, eu já tirei, por exemplo, o pratinho com as divisórias. Agora é um prato sem divisória nenhuma. ela já tá aceitando. Aí às vezes encosta um pouquinho tudo bem, vai. Mas ela Mas, come assim... muito bem. Não, ela come muito A filha muito, dela muito fica bem. nonoses, nonoses. <laughs> pedindo toda hora, nozes. Eu falo, gente. Ontem a moça tá, tá. foi em casa arrumar a cama dela falou assim. Porque a Bia falou: "Eu quero manga, eu quero manga quero assim... Aí ela. Eu nunca vi uma criança pedir E com a banana, assim. queria comer três bananas. Mas é, ela, mais ela, uma, ela gente... come super assim, não tem nada, nem o que reclamar. Mas essa questão, tipo, poxa, por que ela não pode? Gente, arroz e feijão. Quem come arroz e feijão separado? Aí ela fica, eu quero agora só o arroz. Ela vai lá e pega só o arroz. Ah. Agora é só o feijão. Então ela come as coisas tudo separado, ela não come nada misturado. Aí isso, aí ela não toma sopa, por exemplo. Não come macarrão com molho. Nada, nada misturado. Eu tenho que botar o um molinho do lado E aí eu acho que isso incomoda um pouco a rotina da, da família, entendeu? Então, não, não, acho que eu não faria isso. Não, não repetiria. Não, é, não vou fazer isso não. E muda, re, reeduca todo mundo, né? Assim, você não vai... Você tem que dar exemplo pro seu filho. Não adianta é você falar com ele Esse, uma coisa e fazer outra. Eu tô muito nessa fase agora que ele quer... O Chico quer tudo que a gente tá comendo. Ele faz um... Já abre a boca <laughs> e já fala... Ah, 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 ah. E se tiver na sua mão, ele tiver o conselho dele, ele pega o camão, ele pega e... E assim, em casa a gente... É um problema. Porque em casa a gente só come merda. Hum. Então, a gente... Cara, eu ainda como... É eu, mais... ainda, eu ainda sou o um equilíbrio. Eu ainda... Eu como a merda, mas eu como legumes. como uma verdura. Sim. O Renato não come absolutamente nenhuma verdura e nenhum legume. Zero. Ele não come É, nem é difícil também. Amiga, ter o filho vai ser super é, saudável. É. Você faz é, é, Você não vai ter esse problema. Lá em casa é. a gente come saudável. Fica tranquila. Mas Jota também adora comer uma merda também, viu? Ai, eu gosto. Viu? Eu, eu Adora. Ó, perguntas. Gosto. A Bru perguntou para Ju. Ju, a marida grávida te deu coragem ou vontade de ter outro filho? Te amo como mãe. Ah, obrigada. Como é o nome dela? Ju, Bruna. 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 Quer dizer, é Bru. Não Bru. Sei Bru. É. É. Me deu vontade com certeza, é, gatilhos, né? Gatilhos mil. <risos> <risos> Me deu bastante vontade, mas eu aí, não tô... Não é. Não, ainda não. Mas <laughs> dá vontade, vontade de dar e passa. A vontade é, de dar e passa. Deu mas vontade... eu vou ter a Tereza para matar a saudade ali, ó. Que dá... É. pro longe ah, A gente tava falando disso esses dias. A gente Nada não pode ir na festinha uma... de um, ano de, um ano de cada um dos bebês. E aí a gente vai passar um ano novo juntas, né? Os bebês juntos. Mas na eu Bahia? Falei... Eu falei pra ela é... esses dias. Eu falei, cara, tá tudo errado. Vocês no, no Rio, a gente em São Paulo. Porque assim, eles iam tá na linha de música. Ai, tá... ah, ia ser tudo Sabe? mesmo. Que vocês mas não, é não pensam em mudar? Eu já mudar falei para o Renato arrumar outro emprego, <risos> entendeu? <risos> que a marida, tá... Ai, Eu Ó, espero um dia. A Milena, qual o seriado favorito de vocês três? E qual seriado? rolê? Né? Qual Puts, rolê que vocês mais muitos. gostam? Nossa gente, tenho muitos, mas eu acho que o primeiro, primeiro é muito engraçado. O primeiro, eu sempre fui, eu sempre relutei muito para ver série. Eu fui ver série há pouquíssimos anos atrás, porque eu era cinéfila louca. Então eu baixava todos os filmes de todos os festivais do mundo e, tipo, ficava vendo filme. Então eu falava, cara, eu não vou ver série, porque Sim. dois episódios de uma série dá um filme. Tipo, vou ver um filme. Aí comecei a ver muita repetição, muito mais do mesmo, muito filme ruim. E fui Sim. assistir a série. Então, a primeira série que eu assisti foi Game of Thrones. E, de fato, eu, nada que fazem para mim é melhor do que Game of Thrones. Mas eu amo. É. Bates Motel, eu amo House ah, of Cards, acho House of Cards genial. É, um, Ozark, maravilhoso. Fala uma série é, que já já tá mais antiga, mas é, ela não é tão, ela é meio off broadway assim. The Night of, The vocês Night já viram. of oh, é, é primorosa, assim tipo é, é uma muito temporada legal aquela, é, é rapidinha e é para família toda e você fica querendo devorar uma atrás da outra tipo veio na minha cabeça porque não ela ela não é, todos ela, ela não é óbvia ano. entendeu como de, é o nome da de, de 2018, 2018 ah, vou 9, procurar não é de agora, e, não. e é uma temporada só e nesse no ano de estreia ganhou todos, todos os, os prêmios, prêmios é. assim foi, foi fala muito do que forma. assim só um resumo Quem, tem. é criminal é, é tem, hum. começa com é, mas é gênio. Um é, mas é, é, é de é boa. Muito, é, não dá não, medo pra tô, dormir? Não, não, não. Não, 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 não. Eu não, vejo não é um Dumberg. Dumber que... <laughs> Assassinato. É. Eu não assisto nenhuma série, gente. Só assisti La Casa de Papel. É isso que eu ia falar agora. Eu não tenho nenhuma que é assim Nossa, preferida. Sou, eu sou, sou muito eclética. Eu é. assisto Quem diria também, Café né? com Aroma de Mulher, Você Bandinha. Tudo que tá passando eu tô assistindo. Gente, eu não entendi esse negócio de Bandinha. Então, porque... é da Família Addams. Não, sim. Eu sim. amo a Família Eu, Adam, amo, eu, tô eu assisti dizer. o desenho, aí eu assisti agora os filmes do cinema. É eu releg... amo. Não, assim, tipo, é uma mistura. E é uma mistura né? é é, um essa re... febre, sim. é. Sim, não sei. Cara, eu... essa... oh, caiu É na, uma mistura na graça. de 13 Reasons Why ou seja, que foi um sucesso, porque é muito adolescente. Com. Não sei que se as pessoas conhecem a série, que é uma série inglesa é genial. Porque é Tim Burton, eu amo é, e tudo meu, bem. Meu gato, gostando, meu gato chama assistindo. Tim Burton, então dá pra ter uma ideia que eu sou fissurada nele. Mas eu não sei, com eu Harry Potter, eu, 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 eu pedaços, é muito Harry Potter. É um mix. Né? Mas calma, é filme ou é série? É série. É série. É série. Vou assistir. Davandinha, então. mas é uma mistura então. de Harry Potter com. Tá, 30 agora Why. tá no momento. Você amou? Assim. Eu tô assistindo ainda cara Eu tô gostando. É, mas é isso, é bem Tim. É que. Testiu o É bem Tim, assim. Gente, eu é, mas coisa eu atingue. amo, os diálogos que são maravilhosos outro dia ela veio pra mãe dela e fala assim não é spoiler, tudo bem, ela fala assim você não tem coração, e aí a mãe vai lá a notícia ah, fala eu, Ai, amei. eu te amo, que coisa mais fofa de você falar pra uma mãe <laughs> ah. é muito gênio os, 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 os diálogos assim <laughs> Deixa eu ver a próxima, peraí. Eu gosto é da série combinado. do momento. O que tá passando, eu tô assistindo, eu tô gostando. A Maria vai com as outras. É, Maria vai com as outras. É legal, eu vou. Eu, lá tudo que tá no popular eu, eu fujo do popular. É. Não, eu sou do tá indicando, Gente, eu tô mas, mas assistindo. Mas só falar, agora que o Júlio tá viajando, eu falei, ai, não tem nada, né? A noite, assim, a Bia dormiu. Eu falei, acho que vou ver alguma coisa. Eu liguei, fiquei olhando pro O que, que eu vou procurar. fazer com essa tal liberdade? É. Eu tô assistindo, terminando Não the crowd, consegui agora. assistir nada, Eu fui, aí no fim eu fui ler. Não consegui assistir nada. Procurei, procurei, procurei. Eu falei, cara, não, não, não... The Crown já acabei. E já vi o do... Ah, eu assisti o também. O do Harry com a... Com a... Ah, do, assisti. Ah, o documentário. Um, e qual que é o rolê que vocês mais gostam de fazer juntas? Show. Festival. Show. Ah, Festinha. eles hoje. Estamos indo agora. Tá, vou fazer a próxima pra não atrasar. <laughs> ah. Aí, direto. Tamo indo agora. Eu acho que show e acho que viajar, né, também. É. Viajar, nossa. viajar é tudo, né, gente? Ai, ai viajar, gente. Tem Quando coisa você vai melhor? passar de novo? Eu vou pra Fortaleza, Jeri Ai, que é é delícia. Alô, vai pra lá. Ai, vai. vai. Vou falar com ela, então. Vai. Eu, passei, Eu vou pro sul. Pra gente ah, se tudo. encontrar. Ai, Jeri é demais. É uma né? delícia. Eu passei também lá uma vez. Vou repetir esse ano. Eu vou pro sul pra ficar, porque com filho, assim, eu já fui pra muita festa com filho. E aí é. Não, eu tô indo zero festa. Mudo Quero o rolê só também. Um na areia né? mesmo. É, Sim. é. E aí eu vou pro sul ficar. Com a família. Ficar com a família e na virada ficar na casa da minha amiga que tem casa lá no. Ah, delícia condomínio. também. É... Aí passaram o passeio com a minha família, né? Passei Natal e o Ano Novo. e você não passar o Natal com a família. E aí depois partiu o rolê. Aproveitando. Ah, só de estar né? de férias, de viajar um Exato. pouquinho. Né? É. é bom. Tá, tem o último aqui. A Mila Silva. Ela falou: Meninas, amo todas vocês. Ah. Taila, amo sua sinceridade. Você está ainda mais linda, grávida. Mari, estou adorando você no pódio. Beijos. Ah, Beijos. Obrigada, amor. Mina. Mila. Mila. Mila, obrigada. Mila Silva, maravilhosa. Foi. Ai, antes de acabar, eu tenho um presente pra vocês. Hum. Eba. Da minha marca. Eu você já vi que, o que eu não é ganho isso? hoje, né? Um eu amiga. já vi. Amei aquele, tá? Que a, Hoje eu vou a Brinda é c... apresentadora. É, eu vi que não ganha. Amei que a Brinda ganhou. Qual? O um salto eu verde amo, grandão. Ai, eu te só dou! A que corte Mas tem várias você me cores. manda, eu não posso falar nada, que você é a amiga que manda. Eu mando? Tem preto. Não, amiga, é só colo... aquele Qual que tem super colorido. Tem roxo, tem verde. Eu quero. Eu vou olhar. Olha, faz seu carrinho. Eu vi a Flávia retada. Pelo amor de Deus, como é que eu não ganho presente? Eu falei, ih, não vou ganhar também. Gente, ai, gente, esqueci. Sapato, então. Mentira, eu espero amo. que vocês gostem. Acertou, então. Gente, eu tenho uma ai, loja lindo. de sapatos. Tudo que vocês precisarem. Só coisa linda. Só pedir. Essa é a sua Gente, cara. sério, olha cá. Muito ah, parecido. Tem eu, eu tenho eu uns mãe, outros, eu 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 vou vou trocar. Eu te mandar. Eu uso muito. Essa é da linha Conf, menina. Você tá entendendo? Juro. Ela é fofinha. Você passa o dia inteiro em pé com esse sapato. Não, são dá pra ver vários. que o salto tá é bem confuso. São vários, meu maridas. Deus. Caralho, e vocês querem saber, a gente calça idêntico. É. Gente, Ai, vocês duas gente... Real. Realmente vocês são maridas. A gente Real. calça idêntico é Eu acho. Até. Ai, que linda é e... essa, olha, olha. Ai, ó, essa dá pra usar nas férias. Ah, dá muito. pra usar de dois jeitos. Ou enfiar todo assim. Ou puxar pra entra... trás. Isso é, assim? é, aí puxar um pra cada lado. Isso. É, pra e você já fala o mood, assim. né? Olha daqui é pra férias, essa daqui. Nossa, Também é da linha Conf, Mara. Amei esse. Sequíssima. É, então, essa linha conf que a gente tem é Mara. As mães amam pra andar amei. com o filho no colo. Eu amo. Ah, eu amo, amiga da mãe, só uso isso. Quando tem que usar salto e carregar a Bia no colo, mãe. É? Ai, Ai, olha. Olha lá a Bahia chegando, ó. Não, tô Nossa, amei ame tá essa. No ano novo. novo. o ano novo. Tá Porque lá é areia, né, a gente? Roupinha leve, ratiose. Só usar rasteirinha muito linda. Ai, um escarpão. Gente. Ó, pra você veio mais balada, né? Amei. Isso, e e é bom que elas É de janeiro hein? São Paulo, né? É verdade. É. Que lá a gente é. realmente pra gente colocar um sal... Eu vim de tênis, até acabei ah, meu tênis tá ali, ó. Aquelas ondas de tênis e chinelinho mesmo. Ai, faz tá, todo sentido. Sapatinho, é. E é bom que elas Rio. podem trocar. É, é verdade. Ah, gente, não gostou, vocês troquem aí. É. Eu amei, eu amei, obrigada. É, elas trocam. Galera, ó, site da Lote viu? Loot.com.br te entrega pra todo o Brasil. Vai lá comprar e tem que comprar o de delas. Hum. Quanto o cupom, Ótimo. 10% de desconto. Gente, amei. Coleção nova. Muito obrigada <laughs> pelo presente. Ai, Ai que presente. Bom, vocês Nossa, gostaram. Amei muito. Gente, muito obrigada por ter vindo. Não obrigada. Não vocês. Ai, obrigada, ah, meninas. Também. Eu amei, minha, gente. Que delícia minha estreia de aqui. Meu momento. Obrigada, amiga. Amei de verdade. Oh, quando engravidar, ver. vai ligar pras três ao mesmo tempo aquele FaceTime que divide a tela gente, em quatro. quatro. Hoje foi um dia muito especial pra mim, de verdade. Assim, eu aprendi muito real eu tava com essa expectativa eu falei gente vai ser muito especial hoje as meninas vão falar vou será perguntar. que é um sinal que eu tô que é um indo sinal? né foi justamente Não. nesse Não. dia que eu fui escalada pra esse dia é. que eu mandei para ela eu falei amiga será que eu vou sair daí Grávida? <laughs> Foi, e ela falou, ela... amiga, vocês, ó, tem duas que tão, já tem filho e estão grávida, outra que já tem filho, e eu vou fazer o quê? Eu falei, sair grávida, só pode ser. Nossa a conversa um, dez minutos antes é. de eu chegar aqui. Ai, mas Amém. obrigada, de coração, Ai, parabéns, obrigada por você. Obrigada Não, obrigada você. parabéns por tudo, obrigada, parabéns. Agora a gente te espera lá no. Com eu certeza, vou, pode eu segunda temporada, já já. E um gente, dia eu vou também. Pode me chamar. Eu me chamar. <laughs> Você vai comigo E um amiga? dia eu vou também. Não, porque naquele dia... aquelas. <laughs> Não, mas ó, contem comigo mesmo. Muito sucesso. Parabéns por essa iniciativa. Acho tão incrível isso da gente poder fazer por outras mulheres, sabe? Sim. Então, parabéns pelo trabalho de vocês. Obrigada. Obrigada. E as portas parabéns. estão sempre abertas Oba. e eu vou lá. Vai, com certeza, a gente vai te esperar lá. Ó, na descrição tem o link, tá, gente? Do pod delas, mil e uma tretas. Tá? Vocês já sigam, entenderam. Sigam, acompanhem porque tem muita coisa boa. É, se inscreve lá, tem no Insta também. É Toda segunda-feira às 19 horas. Toda Eu vou segunda continuar 19. acompanhando agora para poder pegar as todas dicas. as dicas, entender mais. Obrigada, gente. Beijo, obrigada, gente. Beijo, Beijo obrigada. gente, obrigada. Até amanhã. Obrigada.